levantado, não sei se você falou comigo nesse tempo. Era para saber se já podia começar o webinar, mas acabei que mesmo sem você autorizar, porque já estava muito em cima da hora, tá bem? Tá bom, eu acabei levantando, mas o pessoal está entrando até. Mas vamos esperar o professor. Matei. Bom dia. Opa, bom dia, professor. Bom dia, Francisco. Tudo bem, cara? Bom dia, pessoal que já está conectado. Dá mais uns minutinhos, né, para o pessoal ir entrando. Está entrando aqui devagarzinho. Natália, eu vou mostrar o teu vídeo hoje, tá ok? Se você me permite. Natália foi uma das pessoas que já nos enviou o vídeo. Ficou muito bacana. Eu vou também até arriscar fazer alguma coisa ao vivo aqui. Vamos ver se eu consigo. É a minha pequena bolsa de truques aqui.
o cinto de utilidades. Cinto de utilidades, é. A gente vai desmembrando várias coisinhas, né? Pedaços de fio. Isso aqui vem num pacotinho de salgadinho, alguma coisa assim. O que mais que tem aqui? Um prego. Na verdade. Antes de eu mostrar para o pessoal, deixa eu fazer um teste aqui enquanto o pessoal está comentando. Uma coisa que eu aprendi na minha vida de física experimental é que sempre tem que testar tudo de novo para ver se realmente vai funcionar na hora que você quer demonstrar. Muito cuidado nessa hora. O pessoal vai conectando aí devagarzinho. As coisas vão caindo aqui da minha mesa. Já tá chegando mais gente, tá chegando mais gente. Deixa eu projetar aqui um slide enquanto o pessoal tá chegando. Só para posicionar a gente, né, em relação à programação. A função de onda se colapsa mais uma vez. O telefone começa a tocar. Bom, deixa eu começar. Vou começar uma velocidade baixa, tá? Enquanto a gente está aguardando mais gente se conectando, né? Aos pouquinhos aqui eu estou vendo que o pessoal vai conectando, mas é só para a gente não. Infelizmente o tempo é curto, então já são 9h05, né? Deixa eu dizer bom dia de novo para todos vocês. Nós já estamos já na quarta-feira, pessoal. Já estamos assim no meio da semana, né? E o tempo passa muito rápido. Então, eu vou só no começo aqui, eu vou tentar retomar algumas coisinhas relacionadas à nossa programação, tá, do Prof. 100. Deixa eu projetar isso aqui a tela inteira. Novamente, né? De repente alguém não acompanhou ontem ou está vindo a primeira vez ainda. Mas é só para mencionar alguns links, né, e canais assim de referência, né, para vocês se manterem informados, né, do que está acontecendo na escola, tá? Então, obviamente o link da escola, escola.cbpf.br, o canal do CBPF no YouTube também, o canal do CBPF no YouTube, que contém aí todas as listas de transmissão, né, que estão fazem parte do Prof100, fazem parte do Física para Todos. E essas transmissões ficam gravadas, tá? No canal do YouTube. Deixa eu só fazer um comentário. O pessoal, vocês aqui conseguiram acompanhar, por exemplo, a palestra da professora Débora ontem?
Dá um alô aí no chat, quem acompanhou. Vocês acharam interessante? Um tema muito bacana, né? Porque ela estava falando de. Ela estava falando da questão de fake news, de o analfabetismo científico, né? E também, assim, da importância da ciência, não como fim em si, mas como uma maneira de ajudar as pessoas a pensarem criticamente, né? Sobre a realidade que nos cerca, né? E eu tô vendo aí o Daniel comentando que é um tema bem polêmico mesmo, porque assim, vocês, eu acredito que a maioria de vocês ou são professores ou estão passando aí por um curso de licenciatura, né? Eu sou licenciado em física também. Eu lembro assim que a gente fazia muito essa discussão, né, da metodologia de ensino, etc., né? E como que a escolha das metodologias tem impacto na própria visão de mundo, né, que a gente está ajudando os alunos a desenvolverem, né? E assim, essa abordagem que leva a pessoa a ver o mundo de maneira mais crítica, né? Ela falou muito ali da questão do método científico, né, no começo da palestra, se vocês se lembrarem. Eu achei aquilo muito legal. Quem não pôde acompanhar ontem ao vivo, como eu disse, as palestras ficam gravadas, tá? E vocês podem depois dar uma assistida. Não foi uma palestra longa, tá? Então, assim, eu recomendo. E a professora Débora também, infelizmente, a gente teve um tempo curto com ela, né, participando aqui, mas ela está à frente de várias iniciativas que estão voltadas, por exemplo, à inclusão das mulheres na ciência, estão voltadas a essa questão da discussão do combate a essas fake news, né? Então, como que nós, cientistas, devemos, não só físicos, né, mais abrangente do que só física, mas como que nós que trabalhamos com ciência, que somos formados na área dita de ciência pura, né, como que nós podemos contribuir para ajudar a melhoria da nossa sociedade, né? Como que a gente pode aliar essa questão desse papel de cidadão ativo, né, com a questão também de onde nós estamos inseridos, né, nos vários contextos aí que nós estamos inseridos. Então, assim, eu tenho ciência que temos vários participantes aqui de várias regiões do país, com condições e situações das mais variadas, mas, assim, essa questão, como que a gente pode ajudar, na nossa prática didática, né? Como que a gente pode ajudar os nossos alunos a começarem a se atentar mais para isso? Achei muito bacana. Só contar uma. Diga. Ah, Ah, não, eu Francisco. também lembrei que eu também ontem ela comentou, acho que a SPF também está na discussão da base nacional curricular, comum curricular, né? E É. acho que ela tinha falado, agora não lembro o dia, mas parece também no YouTube da SPF, se o pessoal entrar, ou, né? Tem várias palestras lá. Se eu não me engano, acho que ela falou que, eu não sei se é no final desse mês vai ter também um outro debate. Também sobre naquelas. E eles fazem sempre eventos, né? Se não me engano, é nas quartas-feiras, Isso. com alguma frequência um mês, eles sempre tem palestra, e parece que agora, ou teve, ou vai ter uma palestra, né? Sobre toda essa discussão, né? Do Isso, BNCC, né? isso. Eu achei Eles bem têm, interessante. na SBF, a primeira coisa, assim, eu acho que eu mencionei isso ontem, mas eu vou repetir aqui para vocês, né? Eu recomendo que vocês visitem o website da SBF, né? Procura aí, eu acho que é sbfísica.org.br, mas confere, põe no Google lá, Sociedade Brasileira de Física, e se inscreva, eles têm boletins eletrônicos, né, e-mails que eles mandam, mas assim, tem uma série de programações. Eles têm, durante esse período de pandemia, eles instituíram lá acho que chama Física ao Vivo, né, um horário, que é como o Francisco está dizendo aí, eles têm uma mescla de palestras com discussões. Então, assim, e uma dessas discussões que virá agora, nas próximas semanas, é exatamente sobre a questão do novo currículo, né? Então, a gente recomenda aí que vocês tentem participar, pelo menos acompanhar e dar a opinião de vocês, tá? Eu acho que nós estamos aqui, por exemplo, nesse ambiente de conversa entre professores. Então, sinta-se à vontade também, tá?
não se intimide, porque fala, poxa, dá palpite para o cara lá da SBF. Não, não é bem assim, tá? A gente está. Acho que a visão de todos, o pessoal que está conduzindo esse debate lá na SBF, nós aqui, é que a gente realmente troque a experiência com vocês e aprenda também, e pegue os comentários, as sugestões e leve isso adiante. Então, façam isso, tá? De novo, quem não assistiu a palestra, procure aqui nesses links aqui do YouTube. Eu pedi o pessoal que está fazendo a parte técnica da página da escola para colocar esses slides lá, deve estar aparecendo hoje, tá? Então lá você vai ter acesso aí, você tem como ver os links certinhos, tá? Mas se você for lá direto na página do canal do CBPF no YouTube, que é esse daqui de baixo, tá? Então é CBPF MCTI, né? É, se você jogar isso aqui lá no YouTube, você vai cair no canal do CBPF, lá você vai encontrar todas as listas de transmissão. Em relação também, esse comentário do material do curso de videoanálise está disponível também na área pública aqui. Eu acho que a maioria de vocês que estão participando já fizeram esse download aqui, tá? Eu hoje estou criando uma área para a oficina de experimentos, tá bom? Então a gente vai ter também uma área no Google Drive lá com informação sobre a oficina de experimentos. É, professor, acho que Diga. o que um pessoal estava perguntando muito também, acho que outro dia, quando, acho que a gente tem dessa noção, né? Mas quando vão ficar disponíveis as aulas, gravadas lá do Ainda não tive o feedback do pessoal da empresa, tá? Só tá. para explicar para vocês como é que isso está sendo feito. Quem tá gerenciando o nosso Zoom aqui no, na escola do CBPF é uma empresa que foi contratada, né, para nos ajudar com isso, né? Nós, enquanto CBPF, não temos quantidade de salas Zoom suficiente para acomodar toda a atividade que vai acontecer durante a escola, né? E isso, assim, se deve principalmente aos cursos que vêm na semana que vem. Semana que vem a gente vai ter, se não me engano, acho que 33 cursos, né? Então a gente precisou de uma empresa para nos ajudar. E o pessoal, eles que fazem a gravação, tá? Então eles ajudam a gente muito na parte técnica. E eles vão disponibilizar todo o material, os arquivos, né, das aulas gravadas, que vão ficar disponibilizados para vocês que se inscreveram, né? Eu tenho recebido até hoje, essa noite eu ainda recebi mensagem de gente que queria acessar o Profcei, mas não se inscreveu. Infelizmente, não tem como a gente agora incluir na questão, por exemplo, do registro na página, etc. Já está fechado, né? Quem não se inscreveu, dá para acompanhar as transmissões do YouTube, elas são públicas. Mas é isso que a gente está tendo aqui agora, o mini curso da videoanálise, infelizmente não dá. Então, assim, ainda não tenho essa data, tá? Mas isso, o que eu sei é que vai ser disponibilizado, tá? Então, a gente sabe que demora uns dias, porque eles preparam os arquivos e tem que mandar arquivo. Então, tem um trâmite aí que acontece, mas dizer exatamente quando vai estar disponível, eu ainda não posso te dizer, tá? Acho que o Pedro perguntou aqui no chat também se. É, parece que ele teve um problema também de acessar, acho que o Zoom, mas foi resolvido, né? Mas ele não conseguiu vir um dia. Certo. A coisa de certificado. Mas eu creio que acho que assim, um dia só faltando não vai Não, ser não, um problema. dia não vai te limitar na questão do certificado, tá? Todo Eu mundo é tenho. Eu, Tintin. é, eu tenho, tem, eu tenho várias pessoas que me contactaram também sobre isso, tá? Então, assim, não se estressem com o certificado, tá? Principalmente vocês que estão acessando, ou pelo menos tentando acessar, o sistema registra isso. Mesmo que tenha algum problema, né? O sistema registra e a gente vai lidar com isso, tá? O Pedro também, eu tô vendo aqui no chat também, né, que o Pedro tá dizendo que provavelmente amanhã ele vai ter alguma dificuldade de acessar e tal. Caterine também. Mas Vitor tá dizendo que parece que o sistema parece não estar registrando. O sistema sabe quando as pessoas entram, tá, e fazem o login. Assim, acho que realmente no, na página da escola, acho que não tem essa comunicação, mas assim, uma vez que você está login, por exemplo, tem seu nome, Vitor Silva, aqui, a gente tem todo, a empresa tem todo acesso
pelo seu e-mail, né? Tem a presença de todo mundo que esteve em todas as reuniões do Zoom, que entrou. Mas eu acho também a gente compreende a situação, né? E Claro. ninguém vai ficar tipo anotando presença assim de uma maneira É. rigorosíssima, um ponto, assim, isso Exatamente. é mais Isso não. pela troca, né? É. Então, assim, não, eu percebo que tem várias pessoas, eu acredito que tem várias pessoas aí que estão em fase final do curso, né, que precisa daquelas horas extra ali para completar. Vocês vão receber o certificado, tá, gente? Não se preocupem com isso. E aí, se por algum motivo houver algum problema do nosso lado aqui, vocês podem me contactar que a gente vai resolver isso, tá? Ok, mas assim, eu só queria. Opa, deixa eu voltar aqui na programação do dia. Então, hoje, a gente vai ter esse primeiro momento aqui agora que é justamente a ideia de ter esse primeiro momento da manhã para a gente ter essas conversas, né? Trocar uma ideia com vocês. E eu vou tentar mostrar um pouquinho de alguns exemplos que vocês já estão me enviando, né, sobre essa questão da oficina dos experimentos. Eu separei dois videozinhos ali, um da Natalie e um outro do Clefson, que eu achei bem bacanas, né? Eu vou tentar mostrar para vocês. E também a questão assim do material, dos formuláriozinhos que o pessoal preparou, tal, coisa simples. Eu quero usar esses exemplos como ilustração, né, para vocês depois poderem tentarem produzir mais e mandarem outro material, né? Mas novamente, né, segue também depois às 10 da manhã, nós seguimos com o mini curso, tá, da videoanálise. Eu espero que vocês tenham realmente conseguido pelo menos testar, né, fazer lá o dar um, bom, usar o software para tentar fazer uma pequena análise naqueles vídeos lá que o Vitor disponibilizou. Estava conversando com o Vitor mais para frente, eu acho que, se não me engano, amanhã ele já vai começar a entrar um pouco mais na questão de como que vocês, dicas, né, para a pessoa produzir o seu próprio vídeo, sem nada muito sofisticado, tá? Então, assim, é algo que é para ser bem acessível. E aí, na sexta, vocês vão ter também a oportunidade de mostrar um pouco do trabalho de vocês. À tarde, nós temos aí o início da tarde é um horário livre, tá? Então, para vocês ou fazerem algo relacionado à sua oficina dos experimentos, ou continuarem dando sequência, né, às atividades do mini curso. Então, fica à disposição de vocês, vocês usem o tempo da melhor maneira que vocês puderem. A partir das 4 horas, nós teremos hoje uma discussão temática sobre relatividade e cosmologia, né? E também acho que inteligência artificial, se não me engano. Eu tenho notado, assim, vocês estão. Eu vejo, assim, que a gente teve alguns pequenos problemas técnicos. Primeiro dia a gente teve um problema com som. Ontem a gente teve um problema com a conexão da internet. Mas a gente está resolvendo os problemas, tá? Nós estamos aprendendo muito com a realização de tudo isso que a gente está fazendo. Eu espero que tenha sido. A gente já falou sobre supercondutividade, nanociência, né? Espero que esteja pelo menos dando para vocês um pouco um gostinho, né, do que, por exemplo, instituições como o CBPF e isso em várias outras instituições no Brasil, né, tem feito nessas áreas de ciência. Ontem teve o Flávio, né, o professor Flávio estava demonstrando lá aquele experimento lá da razão massa-carga, né, que é uma coisa bem bacana, que você vê a influência do campo magnético no feixe de elétrons, tal. Te permite fazer N discussões sobre física. Ele mostrou também a questão da dualidade onda-partícula, né? Que são conceitos, assim, que às vezes alunos em sala de aula, o cara assiste um documentário aí, vê um programa que sai, algum vídeo no YouTube aí, vem e questiona muitas vezes os professores. E às vezes a gente pensa assim, poxa, de onde que esse menino tá tirando isso, né? E é bacana a gente poder ver, então, assim, esses conceitos que são tão importantes para a física, que a gente usa no que chamada física moderna, né? Mas, assim, que são pelo menos inspirações que a gente pode começar a pensar em trazer discussões para dentro da sala de aula. E isso me dá um gancho também para falar sobre amanhã cedo, né? Amanhã cedo eu convidei o professor André Leonel, lá de Santa Catarina também. Ele é especializado na área de ensino de física, assim, e ele gosta muito de trabalhar com o assunto
de se trazer as questões de física moderna para dentro da sala de aula no ensino médio. Então, ele trabalha muito com isso. Acho que ele saiu para fazer. Bom, não sei se ele saiu por causa da pandemia, mas ele estava em vias de ir fazer uma especialização com um grupo, se não me engano, nos Estados Unidos, que é especialista nisso, né? Então, assim, ele é uma pessoa que tem trabalhado há muitos anos nisso. Já participou do ProfSense, se não me engano, umas 4 vezes. Ele é um veterano nosso aqui. E eu espero que seja bem bacana também essa apresentação dele amanhã, tá? Eu já quero também deixar um alerta aqui para sexta-feira, tá? Sexta-feira de manhã, a gente tem essa visita virtual ao CERN, né? O CERN é o maior laboratório de física do planeta, tá? Eles ficam ali na Suíça, tá? Não sei se vocês conhecem os suíços, mas eles têm uma fixação por pontualidade, tá? Então, assim, eu peço para vocês. Eu vou estar mandando essas informações por e-mail também, tá? Mas eu peço que vocês já fiquem atentos. Na sexta-feira, tentar entrar 5 minutinhos antes, tá? Antes das 9. Porque às 9 horas eles vão começar lá, tá? E a gente ainda dá mais uma. Né? A gente tá bem num clima de oficina mesmo, né? Então a gente dá, ah, tô tomando um chá aqui e tal. Mas lá no CERN eles vão seguir a coisa bem no horário. Então, por favor, vamos tentar chegar e conectar. Um pouquinho antes das 9, 5 minutos, 10 minutos antes, tá? E eu espero que seja que a experiência que a gente tem dessas visitas virtuais é que é bem bacana. O pessoal vai, não sei se vocês acompanham, mas assim, esse laboratório que fica lá na Suíça, CERN, né? Ele é uma instituição internacional e o maior acelerador de partículas, né, que está em funcionamento hoje em dia, está instalado lá. Se não me engano, eu acho que quando o pessoal estava falando de supercondutividade, o professor Eduardo estava mostrando, né? Mostrou até algumas imagens. Ele é um grande anel, né? De 27 quilômetros de circunferência. É uma estrutura gigantesca, né? E vocês vão ver, nesse anel tem quatro grandes experimentos. E quando eu digo grandes, são grandes mesmo. Vocês vão ver que são experimentos. Tem um formato cilíndrico, né? Mas assim, eles têm dimensões tipo 15 metros, 15 metros de altura, 26 metros de comprimento, né? São 14 mil toneladas de equipamento. E na visita virtual amanhã, vocês vão ver como que o pessoal acessa essas áreas. Elas ficam no subsolo, tá? Uma coisa meio que ficção científica, viu? Mas assim, é bem interessante. O pessoal acessa lá essas áreas. Me disseram, meus colegas lá do CERN me disseram que tipicamente quando o experimento está ligado, é um acelerador de prótons. O acelerador de prótons ele emite um pouco de radiação, então você não pode acessar o experimento, né, quando ele está ligado. Mas como a gente ainda está na fase de preparação para ligar o experimento, então vocês provavelmente o guia vai conseguir até entrar lá dentro lá do CMS. Então aguarde, tá? Mas, de novo, né, o recado é para que tentem se conectar 5, 10 minutos antes, tá, pessoal? Porque às 9 horas vai estar começando e eles são bem pontuais, tá? Eu acho que é isso, assim, eu queria mencionar isso. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui nos slides. Tem só a programação da parte da tarde, né? De novo, né, a parte da manhã a gente está fazendo pelo Zoom, vocês já devem estar habituados já agora, né? Já estamos em quarta-feira, vocês já devem estar. Mas na a parte da tarde a gente está seguindo via transmissões do YouTube, tá? Então o link do YouTube está aí. Como eu disse, hoje o tema é relatividade, cosmologia e inteligência artificial, tá bom? Eu acho que é um tema assim que tem sido bem recorrente. Vocês devem ter percebido assim, recentemente teve prêmio Nobel, né? Que saiu para o pessoal que fez esses estudos do buraco negro, né? Conseguiu fazer um modelamento lá que fez aquela foto bonita lá do buraco negro. Então, assim, é um assunto que está muito muito quente, né, na mídia. Tem filmes, né, inspirados em buracos negros, aquele filme Interestelar, e outros, né, séries, né, várias séries aí no Netflix que viagem no tempo, essas coisas assim, que vira e mexe os alunos vêm perguntar a gente sobre isso, né? Então, hoje eles vão tratar de alguns desses assuntos. E tem essa questão da inteligência artificial. Inteligência artificial é uma temática também que quem trabalha com ciência está se deparando com ela mais e mais. A gente usa no dia a dia mesmo, né, na questão da pesquisa, porque
Por exemplo, eu trabalho com física de altas energias, né? Então a gente lida com volumes gigantescos de dados. E antigamente você conseguia fazer muita coisa olhando o gráfico, né? Você via a distribuição. Ah, essa região aqui é mais interessante do que aquela e tal. Mas hoje em dia a quantidade de dados que a gente tem é tão grande que é humanamente impossível você fazer isso, vamos dizer assim, com análise no olho. Então você precisa de algoritmos, né, e métodos inteligentes, né, de seleção de regiões de dados que vão te ajudar a fazer isso. A inteligência artificial tá sendo crucial para isso. Amanhã a gente vai ter informação quântica na sexta, física de altas energias, tá? Era isso que eu queria mostrar em relação à programação. Tem algum? Tô vendo que tem comentários no chat. Deixa eu dar uma olhadinha. Ah, alguém postou, né? Ah, o Francisco postou a questão do físico ao vivo. Obrigado, Francisco. Pois a Amanda tá perguntando se o guia virtual será o Denis. Eu conheço o Denis. Denis Damásio, né? Ele foi meu. A gente foi vizinho praticamente. A gente trabalhou na mesma instituição durante um certo período. Eu morei um tempo nos Estados Unidos, eu trabalhava no laboratório onde o Denis trabalha. Mas Denis trabalha hoje. Ah, legal. O Denis trabalha hoje no experimento Atlas, né? Então a visita virtual vai ser do experimento CMS. Então o Denis não vai estar participando hoje, tá? Mas ele está por lá ainda. Bom, já tem um tempo que eu não visito o CERN por causa dessa questão toda da pandemia, mas sempre que eu visito lá a gente se encontra, é bacana. Nós temos alguns brasileiros que estão por lá, pois é, momento de nostalgia. Tá, mas os guias nossos, foi bom você ter mencionado isso, que tem também um outro comentário, né? Serão pesquisadores de Portugal, tá? Então, eles são pesquisadores portugueses que estão baseados, né? Eles residem lá na região lá de Genebra, então eles estão baseados lá no CERN. E vai ter um sotaque português, tá? Então, mas é tranquilo. Eles estão acostumados a lidar com grupos de brasileiros também, tá? É interessante que vocês se preparem, assim, a participação vai ser como essa participação nossa aqui, né? Via webinar. Então, vocês façam as perguntas pelo Q&A, né? Eu acho que não por questão da dinâmica da visita, vocês vão ver na sexta-feira. Vocês vão ter que mandar a pergunta por escrito mesmo, tá? Francisco vai estar conectado, eu vou estar conectado. Então, assim, a gente vai fazer essa mediação, tá? Mas, assim, tentem participar. Eu acho que é uma coisa, vai ser bem, bem bacana. Quem não conhece, quem não teve oportunidade ainda de ver, é muito interessante, tá? Muito mesmo. Não é porque eu trabalho lá que eu acho isso interessante, é porque realmente é. Ok. Bom, deixa eu passar então para uma outra atividade que eu queria mostrar aqui para vocês. Bom, a gente está falando da oficina de experimentos, né? Eu espero que vocês estejam conseguindo ver a minha tela aqui. Eu comecei a receber material. Deixa eu abrir aqui um. Eu comecei a receber material que são os formulários preenchidos, tá? Então, esse aqui é da Nathalie. Eu tenho que tomar cuidado para falar o acento no lugar certo, tá? Você me desculpa. Mas ela fez, e eu vou mostrar o videozinho dela daqui a pouco. Olha só, ela preencheu lá o formulário, né? Título da demonstração que ela fez, a lista de materiais, um pequeno conjunto de instruções aí de como que você, né, junta isso tudo para fazer o experimento funcionar e os resultados esperados, tá? Da mesma forma, a gente tem aqui também. Deixa eu ver, acho que esse aqui é o do Clefson. Esse aqui, exatamente, é o do Clefson, né? O professor Clefson. Ele também fez um videozinho, vou tentar mostrar aqui para vocês. Mas, de novo, vocês veem que é coisa simples. Por que que eu estou mostrando isso para vocês? É porque eu quero que. Eu estou achando que a participação ainda está meio tímida, tá? Então, eu acho que vocês podem pegar, por exemplo, esses horários que a gente está deixando em aberto aí na agenda, ou até mesmo um outro horário, e tentarem fazer alguma coisa. Eu sei que todo mundo tem uma curiosidade para fazer um pequeno experimento, ou já usa algum experimento, principalmente, eu sei que tem vários de vocês que já usam alguns experimentos em sala de aula, tá?
Então, assim, só para mostrar que é uma coisa, a gente não está atrás de publicação aqui, a ideia não é essa, a ideia é fornecer algo que seja simples, prático e de fácil acesso, tá? Objetivamente, o que a gente quer fazer, vocês veem que a gente está acumulando aqui, né? Então, já tenho dois, quatro, seis materiais que foram enviados, né? Seis formulários que foram enviados. Alguns estão bem mais sofisticados. Eu acho que esse aqui é da Caterine. É da Caterine, né? Da Caterine, ela basicamente ela fez trabalhos para esse simpósio da área de ensino de física, né? O SNEF, uma reunião que acontece, se não me engano, a cada 2 anos, né? E o dela, obviamente, ela não usou o formuláriozinho padrão, o que tá ok também, não tem problema algum, tá? Mas assim, vocês veem que ela é algo bem mais detalhado, né? Ela incluiu fotos e tal. Se você tiver algo assim que você já usou na sua monografia, em algum trabalho que você fez na sua graduação aí, ou em alguma apresentação que você participou, em algum congresso, conferência, fica à vontade de mandar também, tá? Mas se você quiser fazer algo nesse molde aqui, é basicamente o que a gente precisa também, tá? Então, assim, eu não estou botando filtro nenhum em relação a isso, tá? Fica à vontade. Mas esse aqui seria o mínimo que a gente precisaria. Isso em termos de formulário, né, do material escrito. Eu não vou mostrar hoje, porque senão não vai dar tempo. Assim, eu não, a gente tem vários desses formulários de 2019. Eu vou disponibilizá-los também numa área. Vou dar o acesso dessa área para vocês, tá? Para vocês poderem olhar, né, e ver a experiência de colegas de vocês. Você deve estar pensando assim, poxa, professor, eu nunca tive oportunidade, nunca consegui nem mesmo aqui em casa testar alguma coisa para levar para a sala de aula. Tem várias fontes de inspiração para você, tá? Hoje em dia com o YouTube, e tem vários canais no YouTube bem bacanas, né? De demonstração, tanto os canais nacionais quanto canais estrangeiros, você pode buscar essas informações. Tem alguns assim que são, vamos dizer assim, são nível 1 de simplicidade, tá? Eu vou tentar mostrar aqui para vocês. Por exemplo, tem esse website aqui que é organizado por um grupo de trabalho lá da Unesp. O pessoal da universidade lá da Faculdade de Ciências do campus de Bauru. Não sei se tem alguém conectado aí que é de lá, mas eles mantêm já há vários anos esse website. Eu vou mandar o link também para vocês, tá? Tudo isso que eu estou mostrando aqui, eu vou passar a informação para vocês, não se preocupe. O professor responsável lá é o Francisco Carlos Lavada. E você olha o website, você falou o que que vem lá, né? Ele dividiu em áreas da física, então você tem aqui mecânica, ótica, eletricidade, magnetismo e física térmica. Então, você clicando em cada área dessa, ele tem aqui listas de vários pequenos experimentos apresentados de maneira simples. A maioria deles são experimentos que não exigem comprar material caro, muitas vezes é material reciclado mesmo. Então, vamos pegar, sei lá, tem coisas bem simples, né? Disco flutuante para discutir a questão do atrito. Segue um formato parecido com esse que a gente usa no Prof. 100, tá? Você vê, põe lá o objetivo, ele põe a questão da física que ele quer trabalhar, põe a ideia do experimento, a lista de materiais. Então, no caso aqui, ele basicamente fala um pedaço de papelão, cartolina, uma caneta, um balão, bexiga, né? Fita adesiva e cola. São coisas que tipicamente você provavelmente tem aí na tua casa, né? E aí ele vai descrevendo aqui de maneira relativamente simples, né? Como que você poderia fazer o experimento e tentar fazer isso funcionar. Esse aqui é só um, tá? Para cada um desses itens que ele vai mencionar, que são vários experimentozinhos, carrinho bate-bate, esse aqui eu não tinha olhado ainda. Segue o mesmo estilo, tá? E aí ele vai usar esses pequenos experimentos que são feitos. Esse aqui, por exemplo, você tem dois carrinhos, réguas, alguns livros, tábua e fita adesiva. Então a ideia dele aqui é discutir colisão frontal. Então, sabe, coisas de mecânica, né? Então, de maneira simples, de maneira barata, que eu acredito que a maioria de vocês aí, com meia hora de tentativa, você consegue colocar algum desses experimentos em funcionamento, tá? Tem vários outros, tá? Quedas, polias, aí tem alguns que são mais sofisticados, né? Conservação de energia, deixa eu ver aqui.
conservação de energia, que ele já vai usar copo, tampinhas plásticas, réguas, fita adesiva. E aí ele já mostra aqui, é um sistema um pouco mais intricado, mas de novo, você vai conseguir demonstrar, teoricamente, você conseguiria demonstrar conservação de energia usando um sistema simples desse. Isso aqui é só um exemplo, tá? Então, vocês veem, tem na área de mecânica, na área de ótica, tem aqui alguns exemplos também. Na área de eletricidade, então, desde bexigas carregadas, né? Você vai trabalhar eletrostática, né? Então, ele tem aqui os pequenos comentários, figurinhas que eles colocam para ajudar. Deixa eu ver se ele tem um eletroscópio. Tem um eletroscópio, tá? Então é um pouco mais sofisticado. Mas, de novo, né, você precisa de um frasco de vidro, um fio metálico condutor, papel alumínio, fita isolante, régua de plástico, rolha. Vocês veem que, assim, a ideia é não colocar um. A gente tem experimentos mais sofisticados, sim. E se você tem acesso a esses experimentos, use-os, né? Mas, assim, a ideia aqui, no primeiro momento, é a gente discutir e apresentar para vocês essas possibilidades de fazerem esse uso desses experimentos de maneira simples, barata, que não vai ser um ônus muito extra, né, em você, nem em questão em relação ao seu tempo, né? Que você tem que preparar isso tudo e, de repente, tentar montar isso na sala de aula. Então, eu recomendo aqui, deixa eu ver o eletroscópio. O eletroscópio é aquela foto clássica, né? Aquela imagem clássica do eletroscópio, né? Você coloca ali uma esfera, né, que você faz com uma bolinha de alumínio, você faz uma conexão com um fio de cobre, um fio condutor, né, as duas folhas de alumínio aqui embaixo, você atrita, por exemplo, uma régua plástica, né, e aí você vê a transmissão aqui da carga elétrica e as folhinhas se abrindo, né, você pode fazer isso. Eu estou com uma aluna fazendo um projeto que é pegar esse experimento e levar ele para um outro nível, porque a gente pode, por exemplo, usando o eletroscópio, demonstrar, por exemplo, o efeito fotoelétrico. O efeito fotoelétrico é aquele lá do Einstein, que ele ganhou o prêmio Nobel, né? Que ele mostra que fótons têm essa propriedade, eles carregam quantidades, discretas, né, de energia. E se você consegue fótons com energia no mesmo nível ali dos elétrons que estão, por exemplo, presos, né, aqui nesse sistema do eletroscópio, você acende uma luz, por exemplo, ultravioleta ali, essas luzes, luz negra, por exemplo, já consegue ter uma faixa ali do ultravioleta, você consegue retirar a carga elétrica que está aqui no eletroscópio e as folhinhas fecham. Então, você mostra isso, por exemplo, com a luz negra e você compara de novo, você atrita ali e carrega, né, o eletroscópio com as folhinhas abertas, vem com a lâmpada incandescente normal, né, essa amarela que a gente tem aí. E você vê que não acontece nada, porque obviamente os elétrons que estão saindo ali na faixa de energia deles não dá conta de tirar os elétrons. Mas se você põe uma luz que está emitindo mais radiação no espectro ali do ultravioleta, você já vê o efeito. Então você consegue trazer essa discussão: por que que de um jeito acontece, de outro jeito não? E você consegue até puxar essa questão da quantização, né, da energia da luz. Você usa papel alumínio mesmo, Nesse bro? aqui é papel alumínio, cara. Ah, não, nesse do efeito fotoelétrico, a função Do efeito trabalho. fotoelétrico, papel alumínio também. Ó, com uma lâmpada UV já dá a função trabalho, já. Você já Já consegue energia o suficiente? você consegue. Tem um truque prático que a gente percebeu em montando o experimento, que, assim, alumínio, papel alumínio, você tem várias espessuras, né? Você tem que pegar aquele mais fininho, mas você consegue, dá para fazer, tá? Não, que legal. Não, nem imaginava, né? Pois é. Porque às vezes o alumínio não pode ter uma função trabalho meio chata e precisar de uma luz De uma luz mais potente, né? mais potente, mais energia, mas poxa. Esse experimento eu já fiz na licenciatura, esse aí. Eu usei até esse site mesmo, é muito bom. Mas Pois é. legal do efeito fotoelétrico. Então, assim, a gente tem essas possibilidades e várias outras, tá? Então, assim, deixa eu já botar aqui no chat para vocês já dando uma olhada, né? Vou colocar o link aqui no chat, tá? Da página dos experimentos. Eu vou circular isso também, eu vou colocar isso lá na página da escola também, tá? Para vocês acessarem, mas já fica aí disponível, tá? Como eu comentei, tem hoje em dia, né? A gente vive nesse mundo globalizado, então, assim, isso aqui é um link nacional. Tem vários outros também no Brasil. O pessoal do Rio Grande do Sul tem uns links bem materiais, bem bacanas.
Quem gosta de. Quem já tá, já conhece a SBF, né? Já, por exemplo, tem acesso à Revista Brasileira de Ensino de Física, lá também tem várias propostas. As propostas da Revista Brasileira de Ensino de Física, às vezes, são um pouco mais sofisticadas, né? Vamos dizer assim. Porque ali eles estão discutindo muitas outras coisas do que só a implementação do experimento. Mas também, fica à vontade, tá? Fontes é aquela. Uma coisa que a gente aprende trabalhando com ciência é que, assim, a fonte científica que você usa é aquela que responde as perguntas que você quer, tá? Que você está precisando responder. Então, assim, se você precisa responder a pergunta, como que eu demonstro eletricidade estática para os meus alunos? Se o eletroscópio é o que você precisa, vai com ele. Agora, se você quer fazer algo, se já é um trabalho a nível, sei lá, você está fazendo, vai fazer uma sequência de medidas, aí de repente você precisa de usar um osciloscópio, você precisa usar um voltímetro, sei lá, aí já é algo um pouco mais sofisticado. Mas a resposta para a pergunta é aquela que te interessa, tá? Então, assim, ah, eu queria que os meus alunos se interessassem por eletricidade. Eu jogo lá a fórmula, ninguém quer saber do que é carga, do que é corrente. Então você vai e estimula eles, de repente, a montarem um pequeno experimento desse, né? E aí discutir a física que está por trás. O tempo está passando rápido, eu só queria mostrar, então, aqui dois videozinhos que os colegas de vocês prepararam. Eu vou tentar compartilhar o vídeo aqui pelo Zoom, tá? Eu estou abrindo aqui o meu microfone. E aí, Francisco, você me disse o som vai estar saindo direitinho, tá? Por favor. Tá bom. Então, eu vou mostrar esse primeiro vídeo aqui, que foi preparado pela Natali. São 7 minutos de vídeo, né? Mas vocês vão ver. Ela fez um trabalho muito bonito, tá? Vocês vão ver que, assim, o vídeo tá bem bacana. Deixa eu passar o vídeo que aí vocês veem. Ih, tá sem som. Sensor, talvez se compartilhar a tela, ele pega o. Deixa eu ver aqui. Sem som é complicado. Tá passando meus speakers aqui, mas. Talvez se compartilhar a janela, ele pega o som, não sei. Deixa eu tentar. Então, deixa eu parar o compartilhamento desse aqui. Deixa eu começar de novo. Luiz, você sabe se acho que se compartilhar a janela ele deve pegar o som do computador? Vê aí para mim se vai sair. Não. Não? Ou talvez compartilhar a guia do. Ah, tá. Talvez compartilhar a guia do. Esse é o Safari, né? Do Chrome, É, o desculpa. Safari. O que eu tentei fazer agora foi compartilhar só a guia, né? Deixa eu parar de novo aqui. Vamos tentar de novo. Deixa eu ver. Share Sound. Faltou clicar isso aqui, ó. Fechou. Tá saindo o som? Não. Aí é chato. Deixa eu ver aqui. Nada de som? Não, não. Bom, então vou fazer um plano B. Vamos parar aqui o Stop Share. Deixa eu usar o meu plano B aqui. Bom, em primeiro lugar, então, deixa eu. Eu vou abrir aqui meu outro computador no YouTube. Deixa eu achar aqui qual que é o número ali do videozinho. Posso fechar isso daqui. Coitada, ela está fazendo experimento e falando ali no vídeo, vocês não estão ouvindo. Deixa eu voltar aqui para o começo. Se me passar o link, eu posso tentar também ver se eu consigo
Quer tentar? Vamos lá, deixa eu te passar o link. Passa no chat que eu dou uma olhada. E o duro é que, engraçado, eu fiz um teste no fim de semana e tinha funcionado, né? Bom, mandei aí, vê se você consegue acessar. Tá. Deixa eu dar uma olhada aqui. Share screen, share sound. Deixa eu ver. De Tá áudio. vindo som E ou não? para isso a gente vai precisar basicamente de Sim. uma fonte. Ah, tá. Então. Eu não sei, pode ser alguma configuração do microfone. Deixa eu dar play. O Zoom e o Mac não conversam bem, não, às vezes. Ah. Mas vamos lá, vamos ver a Nathalie falando. E hoje eu vou apresentar para vocês tanto a demonstração quanto a montagem de um aparato experimental que trata do efeito Joule. E para isso a gente vai precisar basicamente de uma fonte de tensão variável que a gente vai adaptar para o experimento, como vocês podem ver aqui, e de grafite de lapiseira. E para adaptar a nossa fonte, como vocês estão vendo, a gente vai precisar cortar a pontinha do fio e dividir ele em dois. Depois a gente vai descascar a pontinha de cada uma dessas partes do fio. Se você tiver a mão pesada, você pode usar a tesoura devagarinho, ou se você já estiver mais familiarizado, pode usar um alicate mesmo. E depois que você descascar a ponta, você vai enrolar a partezinha de dentro do fio para facilitar conectar na garrinha jacaré. E para conectar a garrinha jacaré, é só a gente tirar essa partezinha de plástico, encostar a parte condutora do nosso fio na garrinha jacaré e depois encaixar o plástico de volta. E a segunda parte do experimento é simples, é só para facilitar o contato do nosso grafite com a nossa garrinha jacaré. Para isso, a gente vai usar um pouco de papel alumínio, vai dobrar de forma despreocupada e envolver uma das extremidades do grafite nesse papel alumínio. Dessa forma, vai ser mais fácil conectar o grafite na garrinha jacaré. Bom, então, no que consiste esse experimento? A gente vai basicamente ligar a fonte e conectar em cada uma das extremidades o grafite, fazendo passar uma corrente através desse grafite. Então, é disso que a gente vai precisar: a nossa fonte, que nós já adaptamos, dois grafites O e um som tá filtro de bom? linha, que é Ah, tá. opcional. É interessante usar o filtro de linha porque ele tem um fusível que vai impedir a nossa fonte de queimar. E ele também tem um botão liga e desliga, que vai facilitar manusear o nosso experimento. Mas se você não tiver, você pode ligar a fonte diretamente na tomada, mas não deixar ela ligada durante muito tempo, porque senão você corre o risco de queimar ela. Eu regulei a nossa fonte em 7,5 volts. Então eu vou agora conectar ela aqui. E vou fazer a conexão primeiro com o grafite 2 mm. Eu vou filmar com essa câmera mais de perto para vocês conseguirem ver melhor o que eu estou fazendo. A minha fonte ainda está desligada, eu ainda não liguei. E eu pergunto a vocês: o que vocês acham que vai acontecer quando eu conectar o grafite dessa forma na minha fonte? Vamos ver se acontece alguma coisa? Parece que não aconteceu nada, não é mesmo? Mas se você aproximar o seu dedo sem encostar do grafite, você vai sentir um pouquinho ele aquecendo um pouco o ar em volta dele. Ah, mas como é que eu posso confirmar isso? Ah, a gente pode usar esse termômetro ambiente que a gente usa para medir a temperatura na nossa casa, né? A gente deixa lá na parede para medir a temperatura. Eu posso encostar o grafite nessa parte aqui de baixo para ver se vai acontecer alguma alteração na temperatura. Bom, vamos fazer isso então.
Então, aqui está o experimento. Como vocês podem ver, o termômetro está marcando aproximadamente 20 graus. E agora eu vou ligar o grafite para a gente observar o que acontece. Como vocês viram, agora o termômetro está acusando quase 30 graus. Então, realmente, a temperatura desse grafite aumentou. Então, esse é o efeito Joule. Quando uma corrente elétrica passa através de um condutor, nesse caso, o nosso condutor era o grafite, 2 milímetros, quando a corrente passa por ele, ele aquece esse condutor. E é por isso que o efeito Joule também é conhecido como efeito térmico. E é por isso também que eu estou usando essa plaquinha de vidro embaixo do experimento como apoio, porque dependendo da superfície que você estiver fazendo esse experimento e dependendo da temperatura que o grafite alcançar, a gente pode danificar essa superfície. Então é importante a gente usar o vidro, que é um bom isolante térmico, para impedir que isso aconteça. E agora eu te pergunto. Nós usamos o grafite 2 milímetros da última vez e a gente aumentou a temperatura dele. O que vocês esperam que aconteça quando a gente usar o grafite 0,5 milímetros? Vocês esperam que aqueça mais, que aqueça menos? Bom, é isso que a gente vai ver agora. Então, vamos ligar aqui a nossa fonte e vamos fazer a nossa conexão. Opa, aconteceu alguma coisa? Era isso que você esperava que acontecesse? O grafite aqueceu tanto que ele acabou ficando incandescente. E com certeza você não vai querer colocar o seu dedo ali para confirmar se isso é verdade. E por que que o grafite mais fino aquece mais do que o grafite mais grosso? Bom, isso é porque o efeito Joule depende da resistência do material. E quanto mais fino for um condutor, maior é a resistência dele. E, consequentemente, maior é a alteração da temperatura devido ao efeito Joule. Eu espero que você tenha conseguido entender um pouco mais desse fenômeno físico e tente fazer isso você mesmo. Usando diferentes grafites de diferentes tamanhos, o que será que aconteceria se a gente usasse um grafite maior e um menor, por exemplo? É uma experiência que você pode fazer. Até a próxima. É isso aí. Muito obrigado, Nathalie. Vocês viram, né? Obviamente, ela acho que ela menciona ali, né? Esse trabalho foi feito, se não me engano, parte da monografia dela, não foi isso? Você está conectada, Nathalie? Pode comentar se você quiser. Deixa eu posso. Ficou muito bacana. Estou vendo o pessoal falando aí que foi super didático e tal. Mas, assim, foi a apresentação dela muito boa mesmo. Eu posso botar ela para falar aqui, tipo, se Sim, quiser. deixa ela comentar um pouco de onde que ela tirou a ideia de fazer esse vídeo e tal. Oi, gente, bom dia. Bom dia. Bom dia. Vocês estão me ouvindo bem? Sim. Estão ouvindo? Esse vídeo faz parte da minha monografia, como coloquei ali no vídeo, e eu tive a ideia de fazer. Eu estava tratando do efeito Joule, né? É um tema que me interessa, e por isso eu estava tratando ele na monografia e perguntando para uma professora do meu curso se ela conhecia algum experimento. Ela me mandou um vídeo que tinha no YouTube de um rapaz fazendo com o grafite 05, fazendo o grafite ficar incandescente. Aí eu pensei como que eu poderia transformar o experimento que esse homem apresentou numa proposta mais que pudesse ter interação com os alunos, que eles pudessem olhar para o fenômeno de forma mais investigativa, de forma a chegar lá na lei
da resistividade, tem como, né, a gente tratar a relação do diâmetro do condutor com a resistência. E aí eu fui pensando e comecei a comprar grafite de vários tamanhos, comecei a testar em várias, com várias tensões diferentes para ver qual se encaixava melhor, até que eu cheguei nessa versão final do experimento. Ficou muito bom, tá? Assim, tá de parabéns. E agora, assim, obviamente você estava fazendo isso parte da tua monografia, né? É uma maneira, eu sei que tem vários de vocês aí que estão na fase final aí do curso. Vocês têm esses materiais e vocês gostariam de compartilhá-los, sinta-se à vontade, tá? Agora tem coisas mais simples também. A gente tá chegando no finalzinho do nosso período, eu vou deixar o vídeo do Clefson para amanhã, tá? Mas, por exemplo, dá um exemplo simples aqui que eu vou tentar fazer ao vivo, tá? Vocês verem também que a gente só não vive de slides, né? Eu estou aqui com um parafuso, tá? Espero que vocês estejam conseguindo ver. Eu tenho uma pilha daquela, uma pilha média, né? AA, tá? Não estou fazendo propaganda da Duracell, não. Só queria mostrar o tamanho dela. Eu tenho dois pequenos ímãs, tá? De neodímio, né? Essas pastilhazinhas aqui. Você fala assim, ah, poxa, onde que eu arrumo o ímã? Eu comprei isso aqui na Americanas Online, tá? Paguei R$ 10, vieram acho que 10 pastilhazinhas dessas. Eles são fortinhos, tá? Eu tô com duas aqui, tá? Vocês Acho vão que verem. uma coisa que dá para também achar ímã é em HD velho, né? Talvez se a HD velho, pessoa tiver um HD velho em casa, tem também uns, você acha uns ímãs bem fortes. O que eu achei complicado lá de comprar isso aqui online é que o preço da entrega é mais caro do que o material, do que o produto. Aí eu acabei comprando mais ímã. Eu falei, não, vou comprar um punhado. Mas assim, duas pastilhazinhas dessa, tá? E o que mais que eu preciso aqui? Eu peguei esse, um pedaço de cartolina, de cartão, né? De cartolina, pode ser um papel. Eu peguei esse aqui de um pacote de salgadinhos, né? Eu tenho um filho adolescente. E aí a gente comeu, eu falei, ah, veio o pacote. Eu falei, não, deixa eu guardar isso aqui. A gente é meio, ele é meio gamer, né? Ele gosta dessas coisas. E um pedaço de fio, tá? Com as extremidades expostas, né? Então, eu cortei um fio. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar, então, o meu papel, o meu discozinho, meu disco pequenininho aqui, vou fazer um sanduíche com os dois ímãs, tá? Então, eu coloquei um ímã na parte de cima, um ímã na parte de trás, fiz um pequeno sanduíche. Vou pegar a minha pilha. Aliás, vou pegar o parafuso, né? Vou colocar aqui a base do parafuso no ímã. A ponta do parafuso está para lá, tá? Esse parafuso ele deve ter o quê? Deve ter uns 8 centímetros, 7 centímetros, 8 centímetros, um pouquinho mais talvez. E a pilha, tá? Obviamente, o parafuso está ligado na pilha porque ele tá pegando, né, o efeito magnético que vem dos ímãs, né? Então, eu estou aqui com meu sistema pilha, parafuso, ímãs e esse meu disco. Vou pegar o fio agora. Eu vou ligar um fio aqui na parte de cima da pilha. E vou ligar o fio aqui na base do meu parafuso. Se funcionar, tem que estar um contatozinho bem pequenininho. À medida que eu vou dando o contato aqui, ele começa a querer girar, né? Eu que não estou conseguindo fazer o contato. Deixa eu tentar inverter aqui a polarização aqui. Acho que essa ponta aqui fica melhor. Não sei se vocês conseguem ver, mas o disco vai girando, né? Não dá para virar muito aqui por causa da câmera, né? De repente, se eu fazer Mas assim com a câmera. acho que dá para ver também. Conseguindo ver? É bom ter alguma coisa que tem um desenho, né, uma figurinha para você ver. Mas o que que você está vendo aqui então? A gente está vendo um sistema onde você tem uma corrente, né, que está passando aqui pelo fio. A corrente está gerando ali o campo magnético, né, à medida que a corrente vai passando pelo fio, ela interage com o campo magnético natural dos ímãs.
E essa interferência faz o disco girar. Né? Não sei se vocês estão conseguindo ver. Ele chega a pular. Tá, dá para ver muito bem. Olha lá, tá bem rápido. Tá? Então, aqui você fala do quê? Você pode falar de magnetismo, obviamente. Você pode falar de eletricidade e magnetismo, né? Você pode falar, tentar descrever ou discutir com os alunos por que está girando, que sentido mais ou menos você espera que o campo magnético esteja correndo aqui no fio em relação ao campo magnético que está aqui nos ímãs, e uma série de outras discussões, né? Então, isso aqui com a pilha, um parafuso, dois ímãzinhos e um fio, né? Então, coisas desse tipo, tá, pessoal? Então, assim, quando vocês forem tentar preparar algo, eu espero que vocês tentem preparar mais material. A gente está recebendo, tá? Amanhã eu vou tentar mostrar o vídeo do Clebson. É coisa simples, tá? Então, assim, se você tem algo mais sofisticado, você já usou em alguma conferência, ou você usou na tomografia, ou alguma coisa nesse sentido, mande também. Mas se você bolou algo simples, ou você viu um exemplo que você gostou no YouTube e você tentou reproduzir, mande pra gente também, tá? Vamos compartilhar isso, tá? Acho que o Jorge perguntou que tipo de disco é. É um disco, ele é um papelão, né? Tipo um tazo. É um papelão, cara. Ele veio, é tipo, na verdade. Deixa eu ver. Um tazo que vem. Ele tem. Pessoal que é. Alguém mencionou a palavra nostalgia um tempo atrás aí, né? Mas é o pessoal que tem nostalgia por jogos do Atari. Esse aqui é do Pac-Man, né? Vocês veem aquele fantasminha do Pac-Man. Esse, quando você comprava, é um salgado da Elma Chips. Chips. É um tazozinho, né? Isso, ele vem com código, né? E esse código, tá. Você entra ele no website ali, você podia jogar o jogo. Era um jeito de você jogar Pac-Man. Você comia o salgadinho, podia jogar o Pac-Man. Então, mas assim, você pode fazer com a folha de papel. Se você quiser, por exemplo, se você pegar... Hoje em dia a gente não vê muito, mas aqueles cataventos antigos, né? Se você faz, por exemplo, tipo pétalas de uma flor colorida, faz um vermelho, um azul, e você coloca para girar aqui, você vê que fica bonita até a combinação das cores. Aí você pode até falar um pouco de combinação de cores, se você quiser também. Então, assim, dá para você fazer N variedades disso aqui, tá? Obviamente, também dá para você fazer um pequeno motor, né? Se você tiver um fio maior, e aí você começa a passar esse fio ali, ao invés de só conectar o fio, você enrola o fio no parafuso, você já começa a discutir outros efeitos. Então, é uma coisa simples, né? Mas que a gente pode ir usando para fazer várias outras tentativas aí, tá? Bom, pessoal, eu queria basicamente dar esse primeiro, né? Essa primeira mostra, né? De experimentos simples que vocês podem fazer. Então, como eu disse, já tem gente mandando, continue enviando, tá? Essas experiências que vocês já têm. Quem quiser tentar alguma coisa daquele website que a gente mostrou, ou outras fontes que vocês tenham disponíveis, fiquem à vontade também, tá? E vamos tentar fazer dessa oficina de experimentos um grande banco de dados para vocês, né? Vocês depois possam chegar e... Deixa eu projetar aqui de volta a parte. Vocês possam ter a possibilidade de... Deixa eu achar aqui. Esse aqui era um outro website que eu ia mostrar para vocês. Ele é um website estrangeiro da APS, né, da American Physical Society. É parecido com aquele da UNESP, né? Tá em inglês, mas também você tem como se inspirar para fazer várias outras pequenas experimentos. Tem alguns bem bacanas aqui também. Mas eu queria mesmo era mostrar... Esse aqui é o do Clebson, que a gente vai ver amanhã. Eu me perdi aqui nas minhas abas aqui agora. Ah, aqui. Então, isso aqui é a área que eu vou estar também compartilhando com vocês, tá? Aliás, deixa eu fazer isso agora. Eu vou mandar o link para vocês já poderem dar uma olhada. Acho que o link dos vídeos também vai ser... Ele está como não listado, né? Mas acho que no chat dá para ver o link. Nós queremos fazer tipo uma lista, né, desses vídeos que o pessoal está mandando, tá? Então, aí a gente vai disponibilizar isso também. Deixa eu tirar... Cadê o chat? Aqui.
Quem quiser dando uma olhadinha no material que já está lá, pode ir nessa área aí do Google Drive, tá? Tá acesso público. E a ideia é a gente ampliar isso daqui, tá, pessoal? Então, vocês vão mandando, a gente vai colocando. Se vocês quiserem apresentar também, a gente vai ter tempo para fazer isso, tá? Mas, de novo, a gente já está em quarta-feira, viu? Então, assim, dá uma pensada com carinho aí. Eu já tomei tempo demais do professor Vitor. Professor Vitor, bom dia. Vou passar a bola para você aqui. Deixa eu parar de compartilhar. Obrigado, tá, pessoal? Vou passar vocês, então, para o Vitor. E a gente vai dar sequência aí ao mini curso, né? A internet está dando uma atrapalhada. Parecendo que Vitor tá congelado, hein? Eu acho que tá. Francisco, eu não tô te ouvindo, hein? Acho que você tá em mute. Ah, eu tava mutado. Eu falei, acho que ele caiu. Vamos ver se ele. Tá. O pilheiro. Caterine conhece, né? Caterine, deixa eu aproveitar e te agradecer também, que você mandou assim, mandou bastante material, bem bacana, viu? Eles já estão lá, tá? Para o pessoal poder dar uma olhada também, viu? Acho também uns materiais legais na internet, tem vários canais de divulgação científica, a maioria em inglês, mas tem muito material assim do. Aquele eu acompanho alguns, né? Tem um que chama Veritasium. É muito, acho que eu já ouvi muito falar. Legal. Mas agora, como o cara está super na onda, os vídeos estão super produzidos. Mas desde o início ele fazia muitos vídeos sobre concepções erradas, né? Ele fala, porque Isso. misconceptions ele, de temperatura, coisa bem, bem legal também. Vamos colocar. Bom dia, Francisco Arthur. Oi, Vitor, tudo bem? Opa, tudo bom? Acho que agora... A internet está dando uma vacilada. Hoje eu estou no laboratório aqui do Instituto e parece que a nossa internet está dando uma vacilada. E pior que já, acho que um aluno já até... Alertou aqui. Já até... Aposto que a internet do laboratório... De qualquer maneira, eu deixei roteado aqui no celular para fazer isso, mas hoje tá. Então, o vídeo tá um pouquinho. Não, agora o vídeo voltou. Melhorou. Bom, isso pode ser um problema, mas de qualquer maneira, ele já está aqui pronto para rotear, então ele deve pegar o roteador caso dê algum problema. Uhum. Eu também queria saber, bom dia para todo mundo. Queria saber agora o que vocês fizeram de ontem para hoje, como é que foi a análise. Queria saber se tem alguém que gostaria de apresentar. Ou se ainda não chegou ninguém, eu posso mostrar uma coisa aqui. Com videoanálise fora, né? Acho que eu vou fazer isso. Eu vou dar um share screen para ver se o pessoal se anima para mostrar. Vou lembrar uma coisa que talvez alguns lembrem. Esse carro vermelho aí que aparece. Acho que já foram aqui no Instituto. Está aparecendo aqui a vídeo, o vídeo? Compartilhando, Francisco. Francisco está mutado e o Arthur também, eu acho. Chegou. Não, desculpa. O vídeo está tá aparecendo, desculpa. Tá aparecendo a tela, legal. Mas não sei. Dá uma mexida aí só para eu... Tá, vou tirar... Voltei. Acho que talvez só seja meio lento. Ó,
Bom, aqui tem um carro entrando, está meio lento, né? Isso foi feito aqui em Nilópolis, há alguns anos atrás. A gente queria investigar realmente o movimento de desaceleração de um carro com freio ABS e sem freio ABS. Aqui é o carro do Kleber, que conhece, um professor de matemática do Instituto. Alguém está vendo? Vocês estão vendo, Francisco? Você precisa realmente me auxiliar para ver se você está vendo ou não. Não, eu estou vendo, só que acho que o vídeo você deu play. Ou não, ainda não? Não, vou dar agora. Ah, tá. Talvez, sabe, uma coisa pode ajudar? Talvez. Não, aqui está... Tá... É, não, está tudo parado. Alô? É, o Vitor congelou de novo. É. Não tá, o vídeo está todo travado. Talvez se você desligar a sua câmera, pode melhorar um pouco. Só momentaneamente, enquanto passa o vídeo, se desligar a câmera. Tá bom. Okay. Vamos ver. Ah, agora parece que... Melhorou, né? Agora não, a qualidade agora melhorou, agora dá para ver. Ah, agora tá para ver. No... Ah, tá. Agora tá dando para ver tranquilo o vídeo. Pode dar play. Ótimo, maravilha. Então a gente vai seguir por aqui, vai seguir pela conexão do roteador do telefone. Então, tem um carro em vermelho, a gente estava querendo investigar nessa época a desaceleração de um carro com freio ABS e sem. Nessa época o Kleber tinha esse carro em vermelho, e a gente foi aqui num local onde o pessoal usa para treinamento de autoescola, e montamos um tripé com câmera e fizemos uma filmagem um dia bonito. Então, vocês percebem que o carro está numa velocidade inicial maior do que 10 metros por segundo. Né? 1 metro por segundo está associado a quanto? 3,6 km por hora. Então, a gente está aí em 40 e poucos km por hora. E o que aconteceu foi que o Kleber entrou no carro, sentou o pau e meteu o pé no freio. E olha o que acontece aí. Vai perceber pela sacudida do carro no final. Então, isso foi um movimento razoavelmente rápido. E percebe-se, todo mundo deve estar vendo o mouse. Francisco, está vendo meu mouse aqui? Sim, estou vendo. Essa curva de velocidade do carro, tá vendo? Ela não é linear. Então, é uma frenagem quase que parabólica. O que mostra que a eficiência do freio no início, se você olhar pela linha, ela melhora conforme o carro vai reduzindo a velocidade. Aí eu usei o outro carro, que deve... Eu não sei se vocês estão vendo agora essa janela. Ainda está no carro vermelho. Ok, então vou fazer um outro. Aí depois só tem uma pergunta do Vitor Silva, mas a gente faz depois do... no próximo vídeo, né? Acho que ele está perguntando sobre... Esse carro era o meu carro, na época aqui. Está vendo o preto correndo aí? Uhum, sim. Então, e você vai ver a sacudida do carro no final. Você vai passar a passada. Ele dá uma oscilada, né? É sinal de que eu estava brecando com tudo que eu podia, mas esse carro tem ABS. Percebe a velocidade linear, a redução praticamente linear. A velocidade inicial, inclusive, é bem maior. Ela está em 10, está perto de 15. Né? Então, você está aí, eu diria que perto de uns 50 e poucos, ou 50 e muitos km por hora. E essa redução ela é muito mais... eu diria que ela é praticamente a mesma, né? A redução de velocidade, a desaceleração é praticamente constante. E a gente estava discutindo isso porque tinha uma pergunta dos alunos na época, por que o ABD, o ABS era melhor ou não. Então, são coisas que a gente fazia, né? Na época, então a gente calculou essa desaceleração, ajustou uma curva, viu conforme o freio, quando ele é ABS, quando ele não é, né? Você tem derrapagem. Então, compartilhar mais um vídeo que também foi feito. Então, o freio ABS ele tem uma redução linear de velocidade? Bom, essa não é uma conclusão muito científica, assim, né? A gente fez os experimentos, a gente pegou uma área livre, a gente pediu permissão à prefeitura para sentar o pau aí. Então, a gente pegou todo o comprimento que tinha dessa área livre e acelerou o melhor que pôde para chegar na velocidade bem alta e parar antes do final da pista, que é um barranco. Então, assim, se você olhar para o lado de cá... Eu fiquei pensando, se a dependência for...
A outra dependência era uma parábola descendo, assim. Uma leve parábola, no caso da velocidade, o que está mostrando que a tua desaceleração melhora conforme a velocidade está diminuindo. Quer dizer, assim que você freia o carro, parece que o freio não estava segurando. Bom, veja que aqui tem uma grama no final aqui, daqui para frente é um barranco. Então, assim, tinha que parar o carro por aqui mesmo. Então, assim, eu estou mostrando um experimento que o carro estava a 50, 60 km por hora e não tem arrasto. Percebe que não tem arrasto? Porque você está com boa iluminação. A gente está bem no distante, a gente está com tripé, a gente está com uma câmera que era uma Canon na época, de algum colega nosso, acho que era o Arthur, que prestou para a gente fazer a filmagem. Então, são coisas que pode fazer do lado de fora. Por exemplo, vou fazer uma outra... mostrar essa aqui agora. Essa é recente. Vocês estão vendo aqui? Uhum. Sim, dá para ver. Então, isso aqui é Mangaratiba, isso aqui é o TCC de um aluno nosso, do Thiago. Ele fez uma aqui vocês vão ver a projeção, um saque. O dia está bonito. Você vê aí, Y de T, parece uma parábola bonita, né? Não é bem, mas parece. Esse saque, ele está no sentido anti-horário, quer dizer, tem uma rotação anti-horária da bola. Você fala, bom, mas como é que você sabe que tem uma rotação anti-horária? Eu vou voltar, vou bater aqui, vou pegar a bola aqui, vou parar aqui. Vou dar um zoom. Ah, dá para ver a influência do spin da bola na... Isso, exatamente. Olha aí. Dá para ver agora a bola aqui? Sim. Agora eu vou voltar ao quadro. Você repara que a bola muda a rotação? Estou voltando, né? Então, a gente sabe que é anti-horário. Né? Ele bateu o anti-horário, o saque. Isso dá uma sustentação na bola por efeito magnet. Então, aqui, ela voa por mais tempo, né? Se ela tiver com o spin contrário, né? Exatamente. E aí, uma maneira de você avaliar isso é fazer, por exemplo, a gente fez aqui uma escala, né? Para calcular, por exemplo, a primeira estimativa que você pode fazer é calcular o valor da aceleração da gravidade, se você só tivesse a gravidade. Então, a gente fez com horário e anti-horário, e uma delas dá em torno de 11 e pouco, 12, e a outra dá em torno de 8, quando é horário e anti-horário. E tem um saque que ele é chapado, ou seja, a bola praticamente não muda de rotação. É claro que tem a resistência do ar nessa história, tem que incluir, tem um modelo matemático um pouco mais chato para colocar, né? E é o que ele está trabalhando. Mas a gente já percebe, né, que há uma diferença na componente vertical. E isso já é um bom indício, ou seja, é um indício... Inclusive, eu ainda falei para ele, porque é difícil você ver se a bola está girando contra o horário ou anti-horário por aqui. Mas quando eu fiz a primeira, assim, eu falei, ah, isso aqui deve ser o anti-horário, aquele é o horário, que é por conta do valor da aceleração vertical. Né? Você estima quanto a aceleração no eixo... Se ela tiver menor do que 10 ou maior, você consegue ver se tem um lift, né? Tipo, seria uma força isso. Do efeito Magnus para cima, assim, ou para baixo. Né? Exatamente. Bacana, exatamente. Que bacana. Esse é o estudo que ele está fazendo, faz parte do TCC dele, né? E foi feito lá em Mangaratiba. Ele tem um pessoal da escolinha de vôlei lá, que ele atua. E vocês percebem aqui que é possível fazer um trabalho fora, né? O que eu falei, uma filmagem durante o dia. Ele está num tripé, a uma distância razoável da quadra. Né? Reparem as bandeiras. Está vendo as bandeirinhas aqui? Ó? Tem uma bandeira, outra bandeira, outra bandeira. Isso aqui foi para dar noção, na hora do saque, que você tem que sacar no mesmo plano. Lembra da filmagem? Então, eu daqui já vou começar o que eu quero dizer um pouco para vocês sobre a filmagem. Então, a filmagem tem que estar num tripé. Então, nesse caso, está num tripé. Ele usou uma câmera, pode ser um smartphone, se você quiser. É bom que você defina um plano. Então, é muito difícil. Então, quem está batendo aqui, o Thiago é esse aqui, do lado de cá. Ele está conferindo se a trajetória da bola está realmente próxima desse plano, para que a gente não tenha efeito de paralaxe. Lembrando, paralaxe é o efeito de que, por exemplo, se o saque for feito do fundo, mais próximo para a câmera, você vai ficar com uma
uma impressão de que o movimento é um pouco diferente daquele que ele deveria. Então, você vai fazer uma análise equivocada. Então, essas bandeiras estão aí exatamente para isso. Entre uma bandeira e a outra, ele mediu e disse para mim, ó, tem 4,4 metros. Eu falei, ok. E ele estava conferindo aqui se o saque batido, né, por ele, pelo rapaz aqui da esquerda, estava mais ou menos dentro do plano. Isso ele, durante as filmagens, ele foi conferindo isso. Nós pegamos três vídeos, três melhores, né, para fazer esse trabalho. E é interessante perceber que, nesse vídeo que vocês estão vendo em particular, é muito importante que o plano da câmera de filmagem seja paralelo ao plano do trajeto do objeto. É importante que você tenha uma régua ou algum tipo de escala, uma referência dentro do plano do movimento. É claro que esse plano que está aqui, que foram feitas as bandeirinhas, eles pararam o jogo, né? Pararam tudo, o jogo já tinha acabado, fincaram as bandeiras. Inclusive, as bandeiras aqui, elas têm um paninho, né, para ver se tem vento. Porque, se tiver vento, atrapalha a análise, porque a gente está considerando que o ar não está em movimento, né? Então, isso também foi feito para verificar se tinha alguma outra influência. E, durante a filmagem, a luz, a iluminação artificial não precisa. Isso aqui é iluminação natural, dia claro. É muito bom de fazer. Vocês viram que está bem longe, a gente consegue dar um zoom e ver com razoável clareza, né, a bola, e dá até para estimar. E essa era a grande dúvida, se a gente podia estimar a rotação. Porque, ao contrário, senão a gente teria que mudar, usar o modelo teórico junto com a força Magnus, né, e a resistência do ar para tirar o ômega. Não, a gente fez ao contrário. A gente mediu o ômega a partir do número de frames. Então, tem uma maneira. Você tem que ter um pouco de cautela, contar o número de frames em que ela parece voltar para a posição original, né, e confiando também na expertise de quem está batendo a bola. Mas as dicas para uma boa filmagem, elas podem ser tiradas desse quadro que vocês estão vendo. Reparem que a filmagem, o que nos interessa, está praticamente no centro da câmera, da onde você está captando a imagem, né? A gente está evitando bordas, né? Por quê? Para evitar o efeito de bordas, que você tem problemas nas bordas de deformação da imagem. Tá? Isso é importante que você defina. Se você não fizer isso... Um momento, por favor. Então, essa filmagem, ela tem um bom exemplo de como você precisa fazer uma videoanálise. Manter uma distância, sempre manter a câmera paralela, onde você quer observar, ele tem que estar bem no centro da sua filmagem, evitar as bordas, por efeito de bordas, de lentes. Isso é o mais importante. Você precisa de uma escala, que pode ser o próprio objeto. Nesse caso, aí você teria um problema, talvez, porque... o número de pixels que vai definir essa escala, no caso da bola, começa a complicar um pouco a nossa vida, mas agora, com essas bandeiras, a gente pode ter uma incerteza reduzida, porque a gente sabe com boa precisão a distância entre as bandeiras. E, é claro, está fazendo uma suposição de que o movimento está dentro desse plano. Obviamente, isso não é perfeito, mas se você comparar a flutuação do movimento nesse tal plano com a distância que você está da filmagem, você pode considerar que, em primeira ordem, primeira aproximação, está tudo dentro desse plano. Né? É importante que você não deixe que a câmera faça o zoom automático, porque, se fizer isso, você vai, durante esse tempo, a sua videoanálise vai estar comprometida. Né? É importante que você tente desligar o zoom automático, se for possível, né? Ou algum tipo de prevenção com relação a isso. Eu gostaria de saber se tem alguém com alguma pergunta com relação à filmagem, porque hoje seria um momento em que vocês precisam tirar suas dúvidas com relação às filmagens. A gente quer saber também das dúvidas que foram para analisar a imagem. Eu vou comentar o motivo pelo qual eu fiz a inversão. Já falei isso ontem. É importante que você, primeiro, domine o programa.
olha, tem uma filmagem, que a filmagem foi razoável, então foi isso que foi feito, né? Na segunda e na terça. Vocês têm vídeos que são razoáveis, vocês podem trabalhar e aprender a utilizar o programa, né? Então, você pode fazer uma videoanálise de um vídeo que você não filmou. Pode. Agora, se você quer fazer o vídeo, aí você tem que tomar os cuidados que eu estou comentando agora e que também estão escritos no manual que eu enviei para vocês. O que eu gostaria de saber é, com relação à filmagem, há alguma dúvida com relação a isso? Alguém tem alguma pergunta, Francisco? Eu tava mutado, desculpa. Caso alguém queira se manifestar no chat, eu pedi para falar. Ah, tá. O Igor perguntou se tem alguma dica para montar o tripé. Dica para montar o tripé? Olha, você pode usar dois tipos, né? Um aqui no laboratório, que é esse aqui da minha casa, esse grande. Isso foi usado na filmagem do Thiago. Acho que o ideal é estar bem centralizadinho, né? E dar uma certa distância, né? Isso. Então, o que que acontece às vezes? Quando você usa um tripé desse tamanho, aqui, isso normalmente você está fazendo filmagens ou que estão em cima da mesa, ou em algum outro lugar, ou talvez distante demais. Existem aqueles tripés que você compra aqui no camelô, compra no trem, no calçadão, que é um tripé pequenininho. Ele ficava por aqui, tinha alguns aqui no laboratório. Esse é aquele tripé que você puxa com a mão, distorce, bota no seu celular, coloca ele em cima, e aí você vai mantendo isso de forma que o seu celular fique paralelo, né? O plano do seu celular fique paralelo à filmagem. E a outra é que você tenha sempre. A câmera do celular, ela está deslocada sempre. Vocês devem estar vendo aqui. Ela está sempre deslocada do celular. Então, às vezes, a gente quer filmar alguma coisa. Às vezes, a gente centra o celular, mas, no fundo, você tem que centrar a câmera. Então, por exemplo, eu estou olhando para a minha câmera aqui. Se eu quiser sentar, se eu fizer isso, eu estou filmando fora do centro. Eu tenho que trazer a câmera para o centro da filmagem. Isso eu consigo ver no próprio vídeo, tá? E aqui tem uma pergunta que o Ariel falou aqui. É, Digamos que eu tenho Dorian. gravado um vídeo que tem esse problema da bola estar se aproximando ou se afastando. Olha, aí eu vou dizer para você, depende se você, por exemplo, o Tiago estava vendo quando estava afastando e eu não disso. Tem um limite que você pode dizer, olha, se a diferença é de pouquíssimos graus ou poucos graus em relação à filmagem, isso não é um grande problema. Agora, a correção existe no tracker. Se você for lá no manual do tracker, ele tem uma. Eu vou responder depois a da iluminação. No tracker existe até uma opção de você corrigir o vídeo, mas isso nunca fica perfeito. Então, assim, se você tem a possibilidade de fazer de novo a filmagem, faça de novo a filmagem. É a melhor coisa a fazer. Se você começa a corrigir demais, você começa a ter alguns problemas. E, por exemplo, existe um problema que é clássico. Outro dia, um dia eu quis filmar eu queria tirar a velocidade do bondinho em Pão de Açúcar. Só que eu estava numa posição da praia do Flamengo, aquela na enseada ali da Botafogo. Se você parar ali e fizer uma filmagem, você está de lado. É claro que se você tira essa filmagem e analisa como se fosse plano, você está medindo uma componente de velocidade. E aí você precisa ir lá no Google Maps, né? Olhar onde você estava, pegar mais ou menos o plano onde você está filmando, pegar aonde corre o bondinho e fazer a projeção cosseno teta disso. Agora, isso é feito nesse caso porque, bom, eu não consigo uma posição melhor para filmar o bondinho, não posso deslocar a montanha. Então, são situações em que você realmente fica preso, né? Inclusive, eu fiz essa brincadeira, filmei. Tentei tirar esse número, é um número interessante. Tive que pular 20 quadros, porque, no fundo, 30 frames por segundo é muito para filmar o bondinho fica muito lento nessa situação, porque está muito distante, né? Lento, que eu digo, em relação aos frames.
Bom, Ariel, eu acho que é isso que eu posso responder. A Ariane perguntou da iluminação. Corrigir pelo tracker, você... corrigir a iluminação pelo tracker, você pode fazer é mudar o contraste. Existem opções no tracker que você fica trocando o contraste. Então, você pode mudar o contraste, mudar... E aí é uma tentativa e erro. Por exemplo, quando você filma, foi para casa, só tem aquele vídeo, bom, aí você vai lá e tenta fazer a mudança por contraste, mudando... por exemplo, às vezes em tons de cinza você consegue uma melhora do contraste em algumas situações. Acho que o ideal é o fundo da sua filmagem ser de uma cor diferente do seu objeto, né? O seu objeto ser bem destacado, né? Isso, com relação ao fundo, né? Imagina o caso do vôlei. Isso nem sempre é possível. Ali a gente não podia botar um grande pano no fundo. Então, você precisa estar com uma boa iluminação e acompanhar esse objeto com uma certa precisão. E aí é o que dá para você fazer. Então, o que, quando são experimentos que você tem controle no laboratório, né? Aqui, por exemplo, eu estou com a janela, da janela tem luz aqui, vocês estão me vendo muito bem. Então, você não vê nem rastro na minha mão quando eu passo aqui, fica tranquilo. Se eu tiver um lugar mais escuro, aí isso começa a complicar. Então, corrigir a iluminação pelo tracker, você corrige o contraste. Sim. De que maneira está o valor real da distância entre as banderolas no vídeo para inserir no TEC? Ué, mas isso eu falei no início, né? A distância no valor real, você simplesmente... Você mede mesmo, né? Mede mesmo. Eu vou fazer... Não sei se eu preciso mostrar aqui. Acho que ele não mede no tracker, não. Ele tem um dado real lá da isso filmagem. Isso aqui que você está falando, Daniel? Isso aqui que eu fiz foi o seguinte. Você vem aqui em New. Aí você vem aqui ó, na régua de calibração. É que esse aqui está em inglês, porque eu salvei desse jeito aqui. Estava em inglês. Na régua de calibração, você clica nela. Marca a régua de calibração, que eu já até marquei aqui. Quando você marca a régua de calibração, aparece aqui em cima, 4,4 metros. Você escreve quanto é, mas essa medida eu já sabia. Eu pedi ao Tiago, falei, Tiago, você tem que botar as bandeiras e me dizer qual é a distância entre cada uma delas. A gente escolheu a central. Foi isso. Tem uma pergunta aqui também do Vitor sobre, acho que é uma dúvida anterior, né? Que ele ainda falou que não conseguiu travar o sistema de coordenadas, né? Lá no outro vídeo. Mas acredito que quando a gente chegar nessa etapa, a gente pode voltar nessa. Não, mas quer saber como foi fazer o sistema de coordenadas? Bom, Travar o sistema de coordenadas. Ele falou, esqueci como faz. Deixa eu colocar aqui um nosso. Vou compartilhar isso. Fazer o sistema de coordenadas é se mover junto com a partícula, né? Ah, sim. Então, vou fazer agora aqui e vou mostrar para você. Fazer nesse vídeo, né? Vou fazer um deles aqui. Deixa eu só olhar que eu estou abrindo o outro. Talvez tenha uma outra pergunta da Caterine. Tá bom, deixa eu só abrir isso aqui. A gente não tá, eu não sei se tá na o vídeo. Vocês devem estar vendo o mesmo material. A gente tá vendo o vídeo, o vídeo do vôlei. Tá. Até pensei, dá até para falar essas coisas de paralaxe, daria até se você, por exemplo, nesse caso do vôlei, pedir para o cara bater em duas maneiras diferentes, ver a curva, até daria para você estimar, assim, não, estudar a paralaxe, né? Tipo, pede para ele bater centradinho, aí depois pede para ele bater com um ângulo e a gente vê a diferença das curvas, né? Daria, por exemplo, até para, acho que imagino, estimar o paralaxe, né? Por exemplo, imagina você pega uma, por exemplo, se fosse retinho, você uma
O que seria uma parábola, só que você, ela estaria com uma, com um ângulo, né? Então, talvez, dependendo, o que eu imaginaria que aconteceria é que a parábola, se tiver uma paralaxe, a parábola vai ser mais, quando você projeta nesse plano da câmera, ela vai ser mais achatada, né? Isso, só que aí o que você tem que fazer? Você tem que saber de quanto é essa angulação e fazer a correção. Ou você corrige no próprio vídeo. Nos dois casos, só se você não tiver outra saída. Não, tipo, só para você estudar a paralaxe, né? Por exemplo, a paralaxe é muito importante, né? No caso do astronomia, né? Sim. De movimento, você dá para fazer um... Deixa eu ver aqui, a diferença aqui, alguém perguntou como eu faria, deixa eu só mudar aqui. Isso. Então, de fixar o sistema de coordenadas. Isso. Nesse vídeo que está aqui, eu não tenho duas massas, né? Mas se eu tivesse duas massas, eu vou criar uma nova massa, só ponto de massa. É o ponto massa B, por exemplo. E aí, vamos supor que a massa B fosse aqui. Criei uma massa aqui qualquer. Na verdade, eu criei a massa parada lá no centro do cilindro, tá? Massa B. Aí eu venho aqui em coordenadas, quadro de referência, e aí tem padrão. Padrão é onde ela está. Aqui é a massa A. Eu posso ir para o sistema de referência da massa A. O que acontece agora? Meu sistema de referência está preso na massa A, tá vendo que o sistema está andando com ela? E eu também posso, né, coordenadas, quadro de referência, ela está na massa A. Eu vou agora para o cilindro, massa B. Ele vai para o cilindro, fica lá. O movimento todo está parado no cilindro. E posso voltar para o padrão. O que é o padrão? O padrão é onde você colocou a primeira, onde quando ela aparece, você escolhe onde ela vai ficar, com que inclinação ela vai ficar. Tem que lembrar que quando você vai para um outro sistema, ela mantém a inclinação que você colocou inicialmente. Como vocês viram aqui, estava inclinado, eu usei esse exemplo propositalmente para isso. Tudo bem? Está resolvido aqui? Tranquilo. Ah, ok. A Catarina perguntou aqui se depois de usar a régua de calibração, aí tem como utilizar a régua e estimar outras medidas do vídeo. Sim, tem. Eu não sei se é uma pergunta ou é uma afirmação, mas sim, você pode. E aí você sai da... Acho que quando você define esse padrão, né, aí todas as outras medidas que o programa dá vai contar em função, né? Isso. Então, você tem em função dessa régua, né? Então, isso é possível fazer, você pode medir com relação aos outros. Uma outra coisa que você pode fazer também aqui, uma vez está definido o sistema de coordenadas, está vendo que eu estou andando aqui, lá embaixo tem X e Y, né? Você pode anotar... A gente não está vendo a tela, não. Só pra... não sei se você está... você parou de compartilhar. Era um outro momento para a pergunta. Bom, então tá legal, está aqui. Deixa eu só mostrar aqui. Está vendo aqui embaixo? 0,5 menos 0,11. Aonde o mouse está rodando, aparece X e Y. Então, você pode andar por aqui. Por exemplo, que coordenada é essa aqui? Essa aqui é a menos 5, 10 a menos 2 e 0,1. Se você vier para o centro, você vai ter o zero. É praticamente ali, ó, 10 a menos 4, 10 a menos 3, você está em zero. A posição, por exemplo, do PUC, ela está em praticamente zero em Y, né? E 0,258 em X. Então, você também pode encontrar simplesmente clicando onde você quer. Assim você roda com o mouse, você sabe onde ele está. Ok, eu queria saber quem tem alguma... Bom, com relação à filmagem, eu acho que está ok. Mas a filmagem, você precisa dela, né? Mais uma vez, celular ou câmera no plano, de preferência num tripé, algum tipo, ou até apoiado, se você apoiar em algum lugar, a mesa com um livro de um lado, do outro, fica apoiadinho,
você pode fazer a sua filmagem ali. É, com esses cuidados, tendo iluminação, se for puder com iluminação natural é melhor, e tendo sempre como referência o próprio objeto que está se movimentando, mantendo esse objeto no movimento do plano, né? É, e fazendo a filmagem e depois levando para o tracker, e aí faz tudo que você já sabe. O que eu queria saber é de ontem. Eu mandei o vídeo da roda, queria ver quem quer apresentar, mostrar como fez, ou se tem alguma dúvida, porque esse é um ponto importante para que amanhã vocês tragam as filmagens que vocês vão fazer hoje para apresentar amanhã, quer dizer, com vídeo análise. Então, vocês podem filmar qualquer outra coisa. Ah, Alexandre comentou alguma coisa sobre o objeto ao fundo. Olha, tudo que você medir que tiver ao fundo está errado. Você tem que levar em consideração e, muito provavelmente, você vai ter uma medida equivocada. Não, assim, porque uma vez que você faz uma escala, a única escala, o que faz aquela escala que você definiu é definir tudo em pixel. Então, se tudo que você está vendo, você só pode considerar que aquelas medidas são próximas do real daquelas coisas que estão no plano de filmagem. Então, tudo que está no fundo, tem que usar um pouco de trigonometria, aí é um outro tipo de estimativa que você precisa fazer. Em geral, é bom que você deve ter em mente alguma coisa quando faz uma vídeo. Por exemplo, no caso do vôlei, a gente está preocupado com a trajetória da bola naquele plano. Tudo o resto não importa muito para a gente. Então, tem que ter claro, mais ou menos, o que você está querendo investigar e como você está querendo investigar. Agora, se você está querendo, por exemplo, eu quero ter uma referência a um objeto fixo. Qualquer objeto que está ali fixo na Terra, ali é um objeto fixo para você. Você não tem que medir distância, tamanho, nada disso. Mas, como o Alexandre falou, sim, com trigonometria, você vai ter que fazer. Existe um artigo, né, ou dois artigos, eu acho que tem como referência, que são os problemas do erro de paralaxe. Exatamente como está acontecendo aqui com os meus dois dedos, e um está mais próximo da câmera, né, e parece maior do que o outro. É exatamente isso que acontece quando você está filmando. E, por exemplo, se o seu objeto se move aqui e você quer usar esse dedo como referência, você vai medir errado. Ou se você quer usar esse como referência e usar esse movimento, você está medindo errado. Então, o melhor é que você tenha alguma referência ou o próprio objeto como referência para você. Tá? Às vezes, tem alguns casos em que, se você não está muito interessado em precisão, mas, por exemplo, você está interessado em simplesmente no movimento em que é proporcional. Então, se você está investigando colisão e está preocupado em coisas proporcionais, você não está muito ligado no valor absoluto, então, ok. Qualquer valor é valor para você. Agora, você quer, não, quero medir a aceleração da gravidade. E aí você vem aqui nesse quadro. Usa o quadro que está aqui atrás como referência da sua filmagem. Mas você abandona o objeto aqui, à frente. Essa medida vai estar errada. Ela vai dar um valor de gravidade errado. Então, ou você usa o próprio objeto, que no caso é a carteira, com o tamanho dele, inicial, e faz a medida, ou você tem uma conversão para isso. Então, acontece muito, até artigos mesmo, que o cara fala, não, tem uma régua no fundo da parede lá, e solta o objeto próximo à parede. Se está próximo da parede, muito próximo, e a distância da filmagem está muito grande, ok, isso é irrelevante. Mas se estiver perto, relativamente perto, aí o problema começa a aparecer. O Francisco está mutado. Assim. Então, acho que é bom usar o objeto sempre no mesmo plano, né, para você fazer, definir a sua escala, né? Isso. Por exemplo, o objeto no plano inclinado. A Catarina mesmo trabalhou aqui, fez um museu no plano inclinado. A gente embaixo botava uma régua de 1 metro, no mesmo plano. Deixava ali, sempre. Ah, mas eu só tenho um momento... Se você quiser, você pode fazer o seguinte. Você vem com o objeto no mesmo plano, com a sua filmagem. Você bota o objeto, tira o objeto, segue. Depois você vai lá no vídeo. Aquele objeto que apareceu, ele aparecer um ou dois quadros, serve de referência para você. Você não precisa ter referência para todos os vídeos. Você precisa ter um quadro. Pelo menos um quadro. Então, às vezes você vai lá e bota assim, para a régua de 1 metro na frente e sai. Aí faz o movimento que você quer fazer. Deixa o movimento acontecer. Mas eu queria ver dúvidas. Eu queria ver alguém projetando alguma coisa sobre o vídeo de ontem. Quem fez, como fez. É só se manifestar no chat, que aí eu promovo a panelista que pode
Tá? Eu gostaria de. Pode ser mesmo se tiver incompleto, coisa, vai, apresenta na hora. Tipo, o importante é mexer, né, com o programa. Claro. Bom, então, pelo jeito foi bem feito. Todo mundo conseguiu fazer. E com relação às filmagens, às dicas de filmagem, foi tudo bem? Tudo tranquilo? Alguém tem alguma dúvida com relação à dica de filmagem? Bom, então a tarefa para amanhã é fazer a sua própria filmagem, trazer para apresentar para a gente. Beleza, então. Acaba agora. Nós estamos no mesmo pé. Nós estamos no mesmo pé em relação aos experimentos também, Victor. Assim, a gente está. Mas eu acho que é parte da história, né? Ah, o Leonardo está comentando ali. Que filmagem você fez para amanhã? Ah, a sua filmagem para apresentar? Tá bom. Se alguém quiser fazer a análise rapidinho. Acho que nem o importante nem tá nem acho que nem tá completo, nada é incompleto, coisa. A ideia de um mini curso, né? Ninguém vai dar aula, né? Só vai é só hands-on. É tentar errar, mostrar, ver o que aconteceu. Tá bom, tá ruim, não funcionou. Quer dizer, a segunda era a ideia de introduzir, mostrar um vídeo na terça. Tirar essa dúvida, dar agora uma avaliação com dois, como é que se muda o sistema para o sistema de um outro corpo, como é que foi feita a análise, né? Que tipo de dúvida tem na análise. Né? Então, se não tem, não testar, não tem muito. É um mini curso que precisa da participação dos outros. Né? Se você não tem, aí complica. Nathalie, se você fez a adaptação da roda de bicicleta, projeta aí para a gente, discute o que você não conseguiu fazer ou qual a dúvida que você tem. Isso aqui é o esquema da academia, né? Quem vai à academia e gosta de ir na academia, pagar a academia, né? É por isso que a Smart Fit deve estar rica, né, cara? Todo mundo paga, mas não vai lá, né, cara? Então, e quando vai, fica batendo papo. Certamente o cara volta com o mesmo corpo para casa. Então, aqui é a mesma coisa. Se o cara não fizer o exercício, não montar, não adianta nada. Né? Não é olhar alguém fazer supino que vai aumentar melhorar a sua forma física. Né? Se o cara está fazendo bíceps ali, olhando, você não vai aumentar seu bíceps. Se quiser, Nathalie, eu posso falar. Eu... Isso. Na verdade, eu faço ao contrário no mini curso. Eu comento o que fazem. Nathalie, só projetar e a gente comenta aqui. Se tem dúvida, o que você gostaria, então mostra aí. Senão o curso acaba, a gente encerra aqui. Vai demorar só uns segundinhos para promover a panelista. Foi. Também tem só uma pergunta, acho que dá. O Leonardo falou que ele pode apresentar na sexta. Na sexta vai ter apresentação também, né? Sim. Eu vou fazer um outro tipo de atividade. Uhum. E amanhã eu vou mostrar, eu quero ver o que o pessoal filmou. Uhum. Vou pedir um outro tipo de atividade. Ele falou que já fez, mas... Livre. Ele... Nathalie... Ok. Então, bom dia de novo, tudo bem? Bom dia, tudo bem. Então,
Eu fiz aqui, né, as minhas marcações. Vou dar play aqui para vocês verem. Tá bom. Escolhi esses três pontos. Quando você comentou ontem sobre... Uhum. Né, o que a gente iria querer tirar disso... Eu lembrei, eu tive pouco tempo para pensar, porque, né, tem a faculdade, tem as palestras aí durante o dia de ontem, tem um monte de coisa para fazer. Eu acho que por isso que o restante do pessoal também está mais calado, porque a gente tem várias demandas, né? Mas aí eu lembrei, quando você falou, de uma... daquilo, da questão da bicicleta, do aro da bicicleta, né? Dependendo do raio da coroa, como influencia de ser mais fácil ou não de pedalar, no sentido de ir mais rápido, né? E aí eu pensei de tentar ver alguma abordagem que eu pudesse fazer sobre isso usando essa roda. Como tem duas marcações no raio, né? Um menor e outro maior, eu pensei nisso. E aí fiz a marcação dos dois raios. Foi até bem difícil de fazer a marcação aqui nesse ponto 2 que eu botei em azul, porque... era Aço, um bom, né? É, do início até o fim era um borrão imenso. Isso, é isso mesmo. Mas aí, aqui está a trajetória, né? De cada um deles. Desse gráfico aqui, ó, que eu fiz da posição, o ângulo, né? Em função do tempo. Tem como a gente tirar, né, a questão da função do movimento? Até esqueci como é que faz aqui. Analisar. Eu sempre faço. Isso aí, já tá até fitado. É. Esse aqui eu fiz agora antes da... Opa, meu celular vai... Meu computador vai... Ah, é o seu? Que bom, né? Eu também achei que era o meu. Eu acabei de olhar aqui minha bateria. É, aí tem aqui, né? O ângulo... Eu não sei se você tem o valor para esse vídeo. É, esse aqui... Até tenho. Deixa eu procurar. Eu acho que eu tenho. Mas me diz uma coisa. Espera um pouquinho. Que função é essa aí? O que você obtém aí? O que, que é o A e o B? Essa aqui é a função horária, né? Essa aqui, no caso, seria a velocidade angular do ponto mais de fora, do raio maior. Isso. Então, você tem aí uma velocidade angular. A pergunta é, você está em graus ou radianos? Estou em radianos, eu mudei. Eu acho que eu mudei. Tem, radiano. Maravilha. Lá em você foi, né? Tá, botei em radiano. Maravilha. Então, você está em radiano por segundo, né? Já mediu aí. Então, deixa eu anotar seu número. Eu vou até o seguinte, eu até tenho, mas quando você está projetando, eu não consigo olhar agora. Quanto foi o número que você conseguiu? Analisar foi 2,57 aqui. 2,57 radianos por segundo, ok. Isso aí é a sua ômega. Ok. Agora você pode fazer a medida do segundo ponto também? Posso. Do ponto mais interno, né? Isso, eu vou chamar de um. Peraí que eu vou... Esse é externo? O azul é o mais externo. Uhum. Olha que legal, e deu para ver também o círculo, né? Sim, no sistema, né? É legal, XY, né? Legal. Tá aí? Ah lá, XY do ponto 1, né? Bem legal. Isso, por quê? Porque você está no sistema de coordenadas. Poxa, Tina, Natalia, aproveita que você está aí. Espera um pouquinho. Você pode sair lá, bota no sistema de coordenada padrão, só para a gente ver a diferença. Não faz nada. Só vai lá em coordenadas. A unidade, você diz? Quadro de referência. Não. Aí está tudo certo. Quadro de referência. Isso. Olha o que acontece. Esse é o movimento de Y e X que você está vendo na tela, inclusive. É o seu Y e X do ponto 1, está vendo? Está na sua tela aí. Vou botar aqui para ficar mais confortável. Ups. Oi? Isso mesmo. Aí. Isso, tá vendo? É o que você tem aí na tela, tá vendo? Só tá a escala tá diferente, que tá exprimida, mas é isso. Agora, vai lá no sistema de coordenadas e volta pro centro de Marcos, quer dizer, no caso, pro ponto... Olha que bacana. É um círculo, né? Uhum. Então, se você
olhando de fora da Terra, você tem esse movimento oscilatório, né? essa cara, que é um pedaço aí, que se você pegar o último ponto, você vai ter uma cicloide, e aí você tem um circo. Bacana. Agora, vamos lá, continua agora, faz a análise do ômega, do primeiro ponto. Tá, aqui, então, a função horária, o tempo, o ponto mais interno, analisar. Todos os pontos, está aqui. 2,92. O outro tinha dito o quê mesmo? Eu acho que foi 2,57. Esse é o ponto 1. Clica ali do lado, ponto 2, ali, só para a gente ver. Não, aí mesmo. Tem um jeito, mas... É. Ah, tá. Estava ali do lado. Está ali na tela. Ponto 2, 2,57. É, mas pera um pouquinho, esse estado está estranho, pera um pouquinho. Bota tá. Ponto 1 lá de novo para mim, por favor. Peraí, não está alto. Autofit. Tá. Eu não estou conseguindo perceber se está selecionado. Não, repara o último ponto que está te atrapalhando aqui, ó. 1,8 e um ponto verde ali, tá vendo? Aqui, tá vendo esse ponto verde aí? Ó? Não, é no gráfico. Aonde? Olha o teu gráfico. Olha como é que vai verde, olha como é que ele vai para baixo aqui, perto do 1,8 aqui. Ó. Lá embaixo, olha a linha verde. É... Você viu isso aqui? Não, do lado oposto. Ponto no, na quina inferior, na quina. Direita. Tem um ponto seu na quina aí, tá vendo? Ah, tá, tô vendo. Isso, que é porque... Isso, não, esse raio, isso acontece pelo seguinte, esse teta só varia de 0 a 2 pi, depois ele começa de novo. Uhum. Tem como arrastar ele? De 0 a 2 pi e depois ele desce. Oi? Pode acostumbrar os dados. Analisa aqui? Só a primeira parte. Não, Nathalie. Seleciona só uma parte dos pontinhos retinhos aí. Isso. Só esse pedaço aí. Isso. Agora sim, tá aí. 2,93. Não precisa ir tudo, não, Nathalie. Só pega um pedaço. Não precisa ir até a borda, não. Sai dessa borda aí. Isso. Tá vendo? Olha a tua análise. 2,91. 2,92, não é isso? É. Agora vai para o ponto 1. Deixa eu ver. Aqui não acontece isso, mas... Isso, 2,92. Tá aí. Olha lá. Faz sentido, né? Que bacana, né? É claro, porque independente da posição na roda, eles têm que ter a mesma ou, né, ou velocidades angulares idênticas. É claro que você tem certeza de medição, seus pontos flutuam e tal, mas você tem aí, olha que bacana, você já mostrou aí, ó. Tá vendo, pessoal? Olha aí, ó. O ômega é o mesmo, não importa a posição de onde você está. Agora, faz o seguinte, vai no θR lá no cantinho, lá naquela variável θR, lá no cantinho, não, do lado, não, lá no gráfico, Ah, tá, sim. Não, lá na direita. Bem à direita, vai para a direita, vai mais para a direita, isso. θR, lá em cima. Ah, tá, entendi. Aqui, no diagrama. Isso. Clica aí. Isso. Aí tem θR. Vai em ângulo de rotação, θ, só. Lá embaixo. Ângulo de rotação. Isso, clica. Isso, pronto. Sumiu aquele ponto, tá vendo? Por que sumiu aquele ponto? O que ele está fazendo é... O outro só ia de 0 a 2 pi e voltava. 0 a 2 pi e voltava. 0 a 2 pi e voltava. Então, se você ficasse filmando a roda por 5 rotações, ela subiria, ia cair de novo para o outro ponto, subiria de novo, e aqui não. Aí é o teta. Esse é o ângulo de rotação. Ele mede 1, 2, 3, 4, 5, 6 pi direto. Então, vai sempre ser uma reta crescente. Entendeu a diferença, Nathalie? Tá? Um é o teta, que você mede de 0 a 2 pi, e o outro é o teta, que ele mede, ele vai graficar o teu 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20. Dá até para estimar o número de voltas, né? Que o... Exato. No outro, você vai estimando, o teu gráfico sobe, desce. Fica igual um dente de serra. Tá? Então, essa variável aí é melhor para tratar no caso de medida de variável angular. Apesar de que não faz muita diferença. Tá? No final, você pode fazer aí, ó. Eu acho que ele já não entrou com... Bacana. Você está com todas as variáveis. Fecha tudo e começa de novo, talvez. Ou você tem que tirar essa variável θR dali. Mas vai dar igual.
Elas estão todas juntas aí, estão uma superposta na outra. Vai lá de novo. É, vai lá de novo. Analisar. Isso, agora olha, olha a sua. Não, olha a coluna, olha as colunas. Teta, teta R, tá vendo lá? Tá vendo lá em cima um tiquezinho, linha e marcador? Ah, tá. Então, tira o teta R da linha e marcador. Tira, clipe, isso, pronto, sobrou só outra. E agora tá vendo ainda... Mas, teoricamente, os pontos que estão sendo analisados só é o teta R ainda, né? Não, tá só o teta. Tá vendo? É porque tá marcado em azul, assim? Ah, não, tá. É. Olhando aqui pro gráfico, o ponto fora da curva não aparece mais. Clica de novo agora. Agora vai lá e seleciona de novo aí os pontos que você quer analisar. Você fala de teta? É, seleciona ali um pedaço para analisar. Isso, pronto. Beleza. Aí. Mais ou menos o que você tem aí. 2,91, tá vendo? Uhum. Então tá bom. Você já tem a velocidade angular, né? Agora, qual é a velocidade do centro de massa? Você pode dizer para mim? Vamos ver aqui. Agora, o que você precisa fazer para calcular o centro de massa? Não. Eu acho que eu deveria, no caso, pegar... Então, o que você precisa fazer? Calma um pouquinho. Não. Só vai lá em coordenadas. Você nunca vai medir estando no próprio centro. Agora você tem que ir para o padrão. Tenho que mudar para o padrão. Isso. Para o eixo. Bom, deixa mesmo, pode deixar mesmo. X. O que interessa só é o valor de X, né? É variável dx, dt. Então, você pode tirar a inclinação dessa reta. Analisar. Analisar, né? Não sei se acho que travou. Acho que está ali. Pode ter dado uma oscilação na internet. Ah, Nathalie, você está de volta? Opa, voltei aqui? Ah, voltou. Foi para analisar? Saiu de novo. Alô? Tá. Falou que tá instável. Talvez você pode... Deve voltar daqui a pouco. Não. É parar de compartilhar e tentar compartilhar de novo. Vocês estão vendo agora? Agora a gente está ouvindo. Deixa eu ver, mas ainda não... Deve estar carregando para... Agora sim, agora está bem. Olha lá, já está o fit, Isso. Qual é a velocidade que você tem agora? Menos 0,443. Eu não sei se... eu travo, acho que de novo.
Acho que a internet também deu uma... Ah, tá conectando para outro lugar. Uhum. Tinha também um colega antes também, que acho, o Delton, que ele falou que ele não conseguiu, né, estar tá aqui na segunda-feira. Quantas pessoas tem que estão nessa situação? Talvez podia só depois fazer uma, um resumo só dos passos iniciais da... Sim, posso fazer. Quero que a gente só começar a marcar os pontos, né? E depois acho que o programa é mais... Eu queria saber se tem mais alguém, Francisco, nessa situação. Ah, tá. Porque aí a gente faz um recap, né? Mais alguém também? Acho que eu acredito também que o pessoal também ia gostar. Mas tem mais alguém, assim, por exemplo, que você pode se manifestar no chat? Se também quiser também compartilhar o trabalho que fez, assim, nem precisa estar completo, a gente vai acompanhando na hora. Não, mas aí... É assim, não, ninguém... Tá, ninguém... O Igor falou que pode apresentar o dele também. Posso botar ele para apresentar. Tá. Aí a gente pode, talvez, nessa apresentação, ir também recapitulando para o outro colega, assim, digamos assim, os passos, né, de fazer a videoanálise. Né? É. O Leonardo falou que se tiver falta rever os vídeos, é realmente... Mas acho que é por causa que tem esse intermédio, né, da... Empresas, acho que os vídeos não ficaram disponíveis ainda tão rápido. É. A vida da Nathalie, se ela volta ou não, para saber se ela está conectando de outro lugar. Para a gente não começar e não travar. Uhum. Vamos ver se a Nathalie volta. Depois eu boto já o Igor aqui. O Igor para apresentar. Pelos números que eu falei que ainda não está ali, dá para ter uma ideia mais ou menos do... Só para lembrar o pessoal, ela conseguiu o valor de 2,9 para ômega e a velocidade de centro de massa dela era 0,84 metros por segundo. Se você usar V igual a ômega R, é o único, você vai conseguir o raio da roda, né, que dá 0,29, o que faz sentido, porque 0,58 aí é o que a gente tinha estimado, como eu tinha dado como raio. Né? O Lucas também falou que seria legal repetir o passo a passo da videoanálise. Eu só quero saber se a gente coloca o Igor ou repete. Então, a gente pode botar. Posso colocar o Igor aqui. Porque aí a gente fecha com ele e aí tenta fechar o trabalho com o passo inicial. Eu estou promovendo ele a lista, aí tem só um delayzinho. Aí, pronto. Já pode... A Nathalie também está aí de novo. Aí. Tá, consegui. Então, como que a gente faz? Bota o Igor, porque a Nathalie, eu tirei os dois números, a Nathalie já tem os dois números dela. Tá bom. Vou continuar, Nathalie, fica acompanhando aqui, porque a gente vai continuar com o que o Igor fez, e aí a gente faz um... Eu vi, Nathalie, eu vi. Consigo conectar agora, né? Dá para me ouvir? Estamos ouvindo, aí depois é só dar o share screen. Onde que tá isso? É que eu quase não uso o Zoom. É na parte, assim, inferior, assim... Passa o mouse por baixo do nome aí, onde tem as pessoas, você vai encontrar um share screen. Do lado tem, tipo, Q&A, chat, aí, aí você escolhe qual... Acho que a tela do programa para compartilhar. Aí, estão... Acho que eu tô compartilhando a tela toda, né? Mas não tem problema. Até melhor, sim. Aí, tá ótimo. Show, dá para ver? Dá, né? Dá. Estamos vendo. Dá. O teu TATAR está aí. Então, Essa aqui é a análise que eu fiz. Perfeito, é isso?
É, não ficou tão bonito quanto o da Nathalie, não. Se eu botar olha, aqui. Para um pouquinho, para um pouquinho. Bom, isso aí é um gráfico de Y e X, mas depende da escala. Para ser um círculo, o Y e o X precisam estar no mesmo valor, né? É, porque eu não tinha. Não, Igor, está tudo certo aí, repara. Ele está variando de 40 para um lado e 40 para o outro. Isso é um círculo. Não, então, é porque aqui, por exemplo, do ponto 1, deu um pouco mais de 40, quase 50, e aqui, na análise, ele já estava chegando no zero antes do 40 já aqui, porque não continuou onde eu parei. Não, mas isso não quer dizer, ele não chegou lá. Uhum. Só tu rodar, roda o programa para você ver. Roda aí, isso. Repara, ó, ela está fazendo a volta, não chegou. Falta 90 graus ainda. Não, mas eu acho que realmente é um ciclo mesmo, porque o seu... Quer ver? Se você mudar, arrastar o seu gráfico um pouquinho e mudar a... É isso. Tenta arrastar o seu gráfico um pouquinho para a direita, não, no... Essa janela toda do gráfico. Aí você vai mudar o tamanho... Ah, tá. Pera, a janela você fala no analisar? É... Não, essa janela, essa própria janela onde estão os gráficos, isso. Não, agora tenta para o outro lado. Até eles ficarem... Ah, lá. Aí. Agora você vê que... Antes estava acho que mais parecido com uma elipse, porque um eixo... Por causa da escala, né? É. Assim, tipo, a escala teoricamente é a mesma, né? Mas a nossa escala que a gente está vendo, né? Ela estava diferente. Então ele parecia mais uma elipse. Mas agora como você vê que os... Agora os dois braços sim tá bem parecido com um círculozinho, né? Sim. Teria que ser um gráfico de X e Y de forma, quando você quer ver geometria, os eixos X e Y precisam ter o mesmo tamanho do mundo real, ou seja, você tem que estar com, se você vai de 0 a 20 isso corresponde a 1 centímetro, o 0 a 20 no X também tem que corresponder a 1 centímetro, que é o que mais ou menos está agora. Então não tem nada de errado aí, não. Tá tudo certinho. Ah, então tá. Ele ainda não chegou no zero, porque ele ainda vai virar e ainda não virou. Você não terminou de analisar o movimento. É porque eu tava quase batendo já no zero aqui e eu tava falando, pô, não chegou nem no 40 ainda. Eu pensei, devo ter marcado errado, alguma coisa assim. Não. Porque se você quiser marcar mais, você só você deixar o vídeo rolar mais um pouco, mas... Entendi. Bom, não é o problema, entendeu? Isso, então, só para comparar, tá então, quanto que tinha dado a velocidade angular dos pontos? Você tinha mostrado aí para a gente, né? Ah, legal que ele conseguiu colocar dois gráficos juntos. É, né, tem essa opção de colocar dois gráficos. Botei o do ponto 2 e o ponto 1 aqui. E aí ele some com a tabela. É isso que ele faz, ele só entra a tabela e ele faz isso. Mas dá para colocar, tipo, as duas tabelas também, né? Tipo... Também. Ah, legal. Do ponto 2 e do ponto 1. Aí, quanto que tinha dado da... Eu acho que você já tinha até mostrado. Eu acho que deu 2.92 no seu caso aí. 2.94, a Nathalie achou 2.92. É, deu 2.94. Esse do ponto mais próximo, né, da... É, tá razoável, é um número razoável. Provavelmente a sua incerteza tá na primeira casa decimal. Não, entendi. Era só para conferir também. Isso, tá ok. Certo. Agora você vê que a velocidade do centro de massa, você também calculou? Não. Como é que faz? Então, como é que faz? Peraí. É porque tem uma aba... Como é que tira essa aba do zoom aqui na minha tela? Não, nessa aba do zoom não, desce um pouquinho só, vai devagarzinho com o mouse para o lado aí, sobe um pouquinho, final do coordenada, vai só no ADAS, vai para o lado, mais isso, quadro de referência. Quadro de referência. Padrão, isso. Beleza, já tá aí, agora coloca um X de T aí, pro Mas não é nem o ponto 1, nem o ponto 2 que te interessa. Né? Ah, é o... Eu vou ter... Tem o ponto do centro, né? Que é o da roda. É porque... Isso, não é? A velocidade da roda que você quer, não é? Aham. Uhum. Então, agora você só analisar o X de T. Ah, tá.
Você marcou os pontos do centro? Marcou, né? Então, marquei, marcou. É porque, peraí, é que eu tinha tirado ele. Ah, não, sim. Tá tudo certo ali, tá tudo certo. Não, tô perfeito. Olha tá... lá. Ah, é. Não, entendi. É que eu tinha te tirado. Isso. Analisa então, aí, tá aí pra gente. É, linear. Isso. A velocidade seria isso aqui? Menos... É porque assim, eu estou sem escala também, né? A velocidade deu 380 metros por segundo. É, não, mas é porque eu não botei nenhuma. Eu não botei o bastão de medida, porque eu não sabia qual referência usar. Mas eu tinha dito que o raio não está dito no próprio vídeo. Ah, é porque eu prestei atenção. Eu simplesmente deixei o padrão assim. Posso colocar agora também. Não, tem que, senão vai dar 380 metros por segundo aí. É, ficou um negócio aleatório, assim. É, eu sugiro que você vá lá para o início do movimento, para fazer o bastão. Ah, tá. É, porque a roda aí já está começando a ficar de lado. Isso. Aqui tá bom para fazer? Tá, tá bom. Pega a vertical aí e coloca a roda com... Acho que, eu não lembro exatamente o número, acho que é 38. Colocar aqui no centro também. Deixa eu olhar aqui no site. Tem o link do vídeo, né? Deixa eu dar uma olhada. É o diâmetro aqui na borda externa ou na interna? Não, o diâmetro da roda 58 centímetros. Mas eu pego da parte interna ou da parte externa aqui? Pode pegar da externa, pode pegar do meio, só para a gente ter um número, mais ou menos. Tá bom. Tá. Vai lá para cima agora. Isso aí. Acho que foi. Agora, aí... agora você tem que botar 0,58, né? Metros. Pronto. Isso, agora vamos ver lá a tua análise, quando é que veio o X. Tá aí, 0,864. É. Bom, a Nathalie achou 0,84. Deu similar. Deu similar. Então, se você agora tem essa velocidade e sabendo que V, você sabe a velocidade angular da roda, você mediu no referencial do centro da roda e sabe o ômega, bom, isso tem que dar próximo do raio. Então, V igual a ômega R. Qual o raio? É só dividir. Então, aí, divide aí. Entendi. Deu também para ver, eu acho, uma hora que as marcações no raio 1 é o dobro do tamanho da outra, eu acho. Vocês pegaram mais ou menos. Tudo bem, mas isso, se você fizer essa divisão, eu fiz aqui, deu 0,29. Bom, 0,29 vezes 2 dá 0,58, né? Aham. Então, assim, esse é o valor está razoável, né? Você concorda? Uhum. A gente tinha o raio é uma medida estática, né? Você vai lá e mede. Sim. o diâmetro da roda. Aí você bota a roda para girar. Aí você faz uma medida dinâmica de uma velocidade angular e de uma do raio. Bom, você podia até dizer, mas eu já sabia que o raio era esse. Não, tudo bem, mas e a velocidade angular? Né? Você mede a partir de coordenada. A velocidade angular é interessante porque não importa a escala, né? Ela é uma velocidade angular. Você tem que conseguir direitinho, está dando mais ou menos esse valor. E agora você pode conseguir a velocidade de qualquer ponto da roda, basta pegar o ômega e multiplicar por essa distância que você tem. Né? Entendi. Isso é uma possibilidade. Você tem outras coisas que você pode investigar, igual a ômega R, você pode investigar que a velocidade. As velocidades angulares, por exemplo, a gente já viu nos dois casos que elas são idênticas, mas as velocidades lineares são diferentes, você pode ver. Coloca em verde isso. Você vê o valor? Lembra da história que eu falei de que você usar o ajuste é melhor do que usar direto a medida? Coloca Vx aí, onde está o X. Vx? Isso. Isso. Olha como é que está a velocidade. A velocidade que você mediu foi de 0,80 e pouco, não foi? Aham. Uhum. Ela então, seria a média disso aqui, né? Exatamente. Então, você vê que a flutuação que você tem
ela é grande, apesar de parecer que os pontos foram razoavelmente bem medidos. Mas o que ela faz aí? Ela pega o ponto, a posição posterior, subtraída da posição anterior. E aí a flutuação fica muito grande, porque a distância entre os pontos é razoavelmente pequena. Então, imagine se você quisesse medir a velocidade por aí. Você teria que pegar essa tabela de velocidade que tem aí e fazer o valor médio. O que, que é isso? É você pegar o x de t e calcular a inclinação da reta. É mais simples, né? Quer fazer? Deixa eu fazer rapidinho. Não, não, quero não. Não, então deixa. Dá muito trabalho. É, eu ia tentar aproximar o linear. Vai que... Você pode. Se você quiser, você pode. Você pode fazer o ajuste linear aí. Né? E você vai ver que esse valor... E qual o valor que vai te interessar? Aliás, faz aí então, tá bom. Faz o ajuste linear aí. Vê qual o valor que você vai... Dá bem errado, porque eu acho que nem estritamente, nem são velocidades instantâneas, né? São velocidades... É. Médias e os intervalos não são, o delta T não tá zero, né? Isso, exatamente. É uma... que deu aí? Ah, 30. Ele deu uma reta inclinada, né? Pera, não, assim, eu botei qual linear. Parâmetro que te interessa? Peraí, mas que parâmetro te interessa? Mesmo que fosse esse o caso, qual parâmetro te interessa aí? Eu acho que o B. O B, mas aí, como você tem uma inclinação que não é zero, ele está te dando uma aceleração pequena, sim, né? Que não é necessariamente verdade, o que você poderia ter aí, na verdade, é simplesmente o valor médio. Ou seja, ajustar uma reta aí não é tirar o valor médio. É, pois é. Não é? É por isso que eu deixei você fazer aí, para você ver que não é o valor médio. Uhum. Talvez dá para ir analisar, não tem estatística? Pode, mas, aí você pode fazer estatística, pode. Vai tem a média aqui, ó. Isso. Que é, a média do VX é menos 8,6. Acho que é isso aqui. É exatamente o que você obteve lá na inclinação da reta bonitinho. Uhum. Não é? É, aqui, média VX. É isso mesmo. Mas não é mais, o que é melhor, até para que o seu estudante entenda melhor? É você sair fazendo estatística ou você mostrar que a inclinação da reta do X de T é a velocidade? Não, é mostrar a inclinação. É isso aí, exatamente. Né? Esse é um experimento, por exemplo, que você pode fazer com seu estudante quando você vai ensinar rotação, né? Uma roda girante, velocidade angular, variável angular, como é que relaciona uma com a outra. Por que, que V igual a ωR? Porque, nesse caso em particular, né, a roda não está deslizando, ela está rolando. Então, existe sempre um ponto estático, né, de contato. Essas coisas você pode discutir com o seu estudante. Sim. Facilita muito a vida você sair do centro de massa e ir para um outro sistema de coordenadas, que é o sistema de coordenado do laboratório, por exemplo, da banca, que é a bancada nesse caso. Você pode discutir, olha, a roda realmente só se move na horizontal, então você tem o centro de massa se movendo. B igual ωR, a gente consegue ver isso com calma também. Tudo bem? Entendi. Uhum. Tranquilo. Dependendo de uma filmagem, daria até para ver como seria um regime de com deslizamento, né? Mas aí teria que ter uma filmagem meio... Nem sei como fazer, talvez. Não, olha, uma coisa que você percebe rápido, se você tem, por exemplo, se o ponto da borda, você analisa o ponto da borda só, né? E analisa o centro de massa, e você vê que V igual ωR não bate, está deslizando. Já é uma detecção. Ah, com certeza. Eu só não sei o quanto a gente diferenciaria, conseguiria diferenciar isso do erro, né? Do erro, acho assim, uma situação que isso é ser maior do que o erro experimental da marcação de pontos, ou, né? Você precisa fazer essa medida com um certo grau de incerteza. Você precisa medir as incertezas e discutir um pouco as incertezas. Mas tem os artigos que já determinam, por exemplo, quando você pega uma roda dessa e joga rodando ao contrário, ela entra no regime V igual ωR depois do tempo. Então, você vê o gráfico de V e ômega, eles entram no regime, você vê ele entrar no regime. Legal. Dá para fazer essa análise, é legal, mas um pouquinho mais chato de fazer. Beleza. Igor, tem mais perguntas? Acho que não, era só isso mesmo. Bom, bom. Vocês perceberam também que aí parece que o movimento é uniforme, né? O centro de massa tem movimento uniforme. Então, logo, você tem um movimento circular uniforme em torno do centro. Isso é muito importante.
mas só dura pouco tempo, né? Porque logo depois tem um atrito de rolamento que não está levando em consideração aí, que a atuação dele é pequena, não é muito grande nesse momento. É, tem outras... Bom, tem mais gente para compartilhar. A Nathalie viu aí, já tem alguma outra... deixa eu ver aqui, tem umas perguntas. Tem vídeo do carro freando. Não, não foram. Os carros do vídeo são vídeos antigos que eu tenho aqui. Alguém perguntou alguma coisa que mandou copiar e joga no Excel. É verdade, você pode copiar seus dados e jogar no Excel e fazer análise lá. Oi, Nathalie, você tem alguma outra questão? Acho que não. Mais alguém quer apresentar, tirar dúvida? Quem quiser. Antes de eu usar essa meia hora para... Revisar, né? Revisar, Bom, eu vou deixar claro, então, já antes de revisar, para a gente terminar revisando, então, o que a gente quer para amanhã? Né? O que vocês podem fazer hoje para amanhã? A gente fez a introdução ao tracker, em vídeo, vocês aprenderam a mexer com o tracker, usaram os vídeos disponíveis. Aí tem um vídeo agora que você conseguiu aprender a mudar o sistema de coordenadas para um outro corpo, você sabe até fazer com centro de massa. Vocês viram que é possível fazer qualquer filmagem fora, né? Aliás, só um detalhe, naquela filmagem do carro, a régua, a gente usou a distância entre os eixos do carro. Tá? Isso é disponibilizado na internet. E depois você também pode, no caso meu e do Kleber, a gente tinha uma trena, ele mediu ali na hora. Não foi a internet para ele, mas se você filma na rua, você pode tirar a distância entre eixos e você tem ali a imagem. Bom, o que é bom que vocês, o que eu gostaria que vocês fizessem de hoje para amanhã? Uma filmagem, se for possível, fora, uma varanda, ou talvez na tal ou em outro lugar, se não for possível, faz dentro de casa com uma iluminação que seja razoável, que você consiga ver, né, para reduzir o rastro. É claro que o rastro não é possível de reduzir sempre. E que vocês façam uma videoanálise, mas façam uma proposta. O que eu quero medir? Eu quero um lançamento líquido, eu quero ver uma colisão entre duas moedas no chão, se você der um peteleco entre uma moeda e outra, eu quero medir dois sistemas. Você pode fazer isso, você pega duas moedas, né, bota uma contra a outra, ou deixa uma parada, joga uma contra a outra, elas vão espalhar. Você pode ver a conservação do momento linear antes e depois da colisão, momento bidimensional. É possível fazer isso também. Escolha um experimento que vocês sejam, se sintam mais confortáveis de fazer, faça essa filmagem curta, faça a videoanálise e apresente amanhã aqui. Amanhã eu vou mostrar como a gente pode fazer uma filmagem, o que acontece quando você faz uma filmagem. Às vezes, você faz uma filmagem no celular na mão. Obviamente, isso aqui tem alguns... Você nunca consegue fazer a filmagem perfeita. Eu vou mostrar como é possível fazer uma pequena correção muito rápida com uma mudança de sistema de coordenada. Mas isso eu vou fazer para amanhã. Tá? A cronofotografia, na verdade, a Marlova, eu acho que é especialista nisso, gosta de fazer isso. Né? Você pode fazer sim, você tem que pedir a função estrobo para fazer isso. E aí você fica com... É como se você tivesse as fotos superpostas, né? Umas às outras. É interessante que fica um efeito visual bacana, mas isso não muda, por exemplo, a videoanálise. Você precisa fazer a videoanálise, como a gente está fazendo, e a cronofotografia, no final, você mostra o impacto, né, que você tem. O impacto que você tem na imagem. Né? Fica muito bom de ver.
Estão vendo aí? Então, estamos vendo. Sim. Se você for em vídeo e filtros, new, existe um mundo aqui, né? Que é... Bom, talvez eu tenha que botar em português. Okay. Vídeo, filtros, novo, linha de base, brilho, sombra, escala de cinza, negativo, perspectiva, distorção radial, redimensionar o vídeo, rotacionar, e tem o strobo. E aí ele pergunta se você enfraquece, se você botar bright tail, dark tail, isso aí eu vou deixar desse jeito, vou dar um play. Não sei se vocês estão vendo, a bola está sendo repetida toda hora lá. Eu vou ampliar. Estão vendo a bola aqui repetida toda hora? A bola está aqui, repetida. Esse é o strobo, ele bota a bola em perspectiva de novo. Só que tem um fundo que atrapalha um pouco aqui nesse caso, né? E aí você precisa trabalhar um pouco melhor o seu vídeo para que isso seja visto, né? Então, se eu tirar a trajetória ou tirar os pontos, o que você acaba vendo são as repetições da bola. E aqui, o menino aqui, por exemplo, todos os quadros estão superpostos. Isso aqui é o strobo. E acho que o movimento das coisas estava no ar. E você tem que trabalhar... Aí você tem, aqui, isso eu não vou fazer agora aqui, não é nem o objetivo do curso, mas isso você pode fazer, você tem que trabalhar com contraste, brilho, ver qual é a melhor maneira, quanto você vai filtrar, se vai deixar um ao contrário. Aí você tem que trabalhar um pouco na cronografia. Isso eu vou deixar para quem, aqueles que gostam de investigar outros detalhes. A Marlova sabe isso muito bem, ela fez um trabalho de iniciação também com fotografia, uma hora ela pode, se ela quiser, ela pode mostrar alguma coisa que ela fez. Existe isso, essa possibilidade, isso demanda um pouco de tempo, mas não nesse momento, isso eu não vou fazer agora. Me pediram, então, para voltar, é isso mesmo? Para a gente começar, então? Pediram, acho que, para, pelo menos, fazer uma recapitulação, assim, de... Tá bom. Básico da videoanálise. Teve alguns colegas que não puderam vir segunda-feira. Ok. Só para. De novo? Deixa eu fazer o compartilhamento. Tem algum compartilhando agora? Não, né? Não. Então, vamos lá. Vou compartilhar esse aqui. Eu vou retirar tudo. Vou começar de novo. Muito bem. Vou apagar o bastão de calibração. E aqui eu estou no momento, que momento é esse? A única coisa que eu estou aqui é o momento que você vai para abrir o seu vídeo. Você vem aqui, né? Open, procura o vídeo que você quer abrir, abre e o vídeo vai aparecer para você. Esse é o vídeo que aparece. Para quem não viu antes, né? O que eu tenho aqui é um vídeo, eu posso ter aqui, nesse ponto aqui, é o quadro, tem o tamanho do pulo, cada quadro. O que é um vídeo, né? Para quem eu falei no início, aqui um vídeo é uma sequência de fotos. Então, se você olhar o início do vídeo, então aqui eu tenho a opção, essa opção é de reiniciar o vídeo, aqui é o play do vídeo. Então, se você der um play, esse é o vídeo que a gente vai analisar. E é um PUC, um objeto que vai colidir contra um cilindro que está em cima de uma mesa de ar. Isso que está aqui é uma mesa de ar. Ela está cheia de furinhos, eu posso ampliar aqui para você ver. Tem vários furinhos aqui, vou ampliar mais um pouco.
E esses furos, ali embaixo dessa mesa está fechada e tem uma entrada com um aspirador de pó invertido. Então, o que a gente precisa? Eu vou clicar aqui para voltar o vídeo. O que a gente precisa? Decidir o que a gente quer analisar. Essa ferramenta do lado de cá, ela permite saltar um quadro por vez, talvez dois, três, quatro ou cinco quadros por vez. Então, e aqui nessa ferramenta, eu posso passar um quadro de cada vez. Do lado oposto, aqui, ó, tem o quadro 1. Então, eu venho para cá, quadro 2, quadro 3, quadro 4, 5, 6, eu chamo às vezes de frame. Aqui, começou. Então, eu quero analisar desse quadro. Esse é o quadro 9. E, bom, eu vou anotar aqui no papel, 9 é o quadro que eu preciso. E eu vou seguir observando quadro a quadro. Esse objeto vai seguir para uma colisão com o cilindro. Ele é desviado. E ele some. Bom, sumiu no quadro 21. Então, eu quero analisar até o quadro 20. Então, tem dois quadros para serem analisados. Eu não quero analisar o resto do vídeo, porque o resto do vídeo não tem nada. O resto do vídeo ele não é necessário para mim. Tem 50 frames. Esse vídeo tem quase 2 segundos. Né? Por quê? Porque ele foi filmado a 30 frames por segundo, ou 30 quadros por segundo. E eu preciso escolher o número de frames, na verdade, qual frame eu quero analisar. Então, eu vou voltar e vou aqui em cima, nesse quadradinho, chama ajuste de corte de vídeo. É onde a gente vai cortar o vídeo para analisar. Quando eu clico aqui, aparece o quadro inicial. Já tinha notado aqui que o quadro é o 9. Aqui, olha, ele já foi lá para o quadro 9. O tamanho do intervalo é aquele lá embaixo. Um quadro por vez, dois quadros. Eu vou pular dois frames, três. Aqui eu não quero pular. Mantenho um frame. E o quadro final é 20. Veja que aqui aparece automaticamente 30 frames por segundo. É a taxa de quadros. É que, normalmente, quando você filma no celular, ele filma em 30 frames por segundo. Então, ele tira 30 fotos em um segundo e depois passa essas 30 fotos. Se você faz isso, né, está tudo certo, você aceita. Bom, aí você percebe aqui embaixo, ó, tem um pontinho aqui que define, aqui você pode, inclusive, arrastar para um lado e para o outro, qual é a posição inicial. Eu vou manter 9, que é o quadro que está aqui. Aqui você pode fazer a mesma coisa. Se eu der play, agora o vídeo para ali, ó, no quadro 20. E se eu voltar, ele começa no quadro 9. Primeira coisa que eu faço é decidir qual é a parte do vídeo que eu quero analisar. Por isso que é aquela ferramenta corte de vídeo. Qual outra coisa que eu preciso? Eu preciso ter uma calibração. Ou seja, eu vou analisar num plano do movimento. Então, o meu celular aí, foi filmado, ele estava a 1 metro acima da mesa. Então, esse é o plano da mesa, essa é a visão do meu celular, 1 metro acima da mesa. E eu tenho um valor, que eu deixei anotado aqui, que é o diâmetro do PUC. O diâmetro do PUC, que é o PUC? É essa coisinha preta aqui. O diâmetro do PUC é de 6,25 centímetros. Aqui em janela, ou coordenadas, tem unidade. Aqui você define a unidade de comprimento, de massa e de tempo. Metro, quilograma, segundo. São as unidades visíveis e ângulo em grau ou radiano. Aí você pode escolher radiano ou grau. Tá? Escolher grau. Aceitei. O que eu faço? Eu venho aqui, ó, do lado dessa ferramenta ajuste de corte, tem uma ferramenta fita métrica com transferidor. Você clica aqui, novo, e faz o bastão de medição ou fita de calibração. Você pode vir aqui no bastão de medição. Clicar. Com shift. De um lado. Aí vem para o outro lado. E aqui você definir uma regra de calibração. E, bom, aí eu posso dizer assim, poxa, mas eu não sei se está bem definido, se é isso que eu quero. Bom, está muito
difícil de ver, você pode andar alguns quadros. E aqui parece melhor. Você clica no meio da régua, leva ela para lá. Aí você fala, mas eu não estou conseguindo ver direito. Você vem aqui na lupa e bota em 50%. Você vai reduzir demais. Pode voltar para 100. Você pode botar 200. Pode até botar 400. E aí você define a régua direitinho. Você fala, não, eu quero minha régua aqui, ó, nesse ponto e nesse ponto. Por que eu estou definindo assim? Porque eu vejo que o movimento do objeto está dando sombra nessa direção. Então, eu defino perpendicular, porque eu estou definindo o diâmetro. Assim, eu fico mais seguro na minha medição. E aqui, ou eu clico aqui, ou eu clico aqui em cima, comprimento já em escala. E defino qual é o valor. Então, é metro, decímetro. Aqui, centímetro, 6,25 centímetros. Está definido. Essa é a minha régua. Volto para 100%. Depois que eu defini a régua, eu posso clicar no meio dela e tirar a régua da frente. Não atrapalhar na minha medida. Tendo a régua definida, eu agora preciso de um eixo. Clico aqui no meu sistema de coordenadas e tenho o meu eixo. Posso deixar o eixo onde eu quiser. Posso mover o eixo para onde eu quiser. Botaria aqui no canto. Inclusive, eu posso clicar aqui do lado e mover o ângulo dele. Mover o eixo em relação a qualquer direção que eu queira. Ah, eu quero mover com mais calma aqui. Eu vou aqui em cima, ângulo a partir da horizontal. De zero. Está definido como zero. E agora vem a videoanálise. Oi? Alguém quer falar alguma coisa? Ah, não. Deve ter vazado um pouco aqui no meu microfone, mas eu... Só uma coisa que eu pensei agora, dá para firmar o eixo no objeto. Dá para fazer o eixo girar junto com o objeto? Não, né? Não. Ah, isso não, não dá, não. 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 Tipo um referencial girante, não, né? Nesse caso não é útil, né? Mas naquele outro vídeo de rotação, talvez. Pô, se ele girasse junto, aí você não teria mais a velocidade angular, né? Você também não teria a velocidade angular, porque ele giraria junto com ele. Mas você pode programar no track para isso, mas eu diria que isso é avançado. Mais avançado. Mas daria, por exemplo, para filmar, por exemplo, um carrossel, se você botasse a câmera dentro dele, né? Daria para filmar. Sim. Aí sim, você sabendo que a câmera está lá dentro. Sim. Daria até para ver, assim, você... Eu pensei nisso agora, se você, por exemplo, filmar um certo carrossel com a câmera no referencial, daria até para você avaliar as trajetórias e ver que você não está no referencial inercial, né? Sim. Por exemplo, sim. Daria para... Isso é uma ideia interessante de um trabalho. Você vê que a partícula livre ela não se move em linha reta, né? Ela se move em uma outra... Exatamente. Ah, não, mas isso eu só pensei que... Mas pode continuar, caso alguém também tenha alguma dúvida, estou de olho aqui no chat, mas... Alguém tem alguma dúvida? Não, né? Então, agora, a gente precisa observar quem? O objeto. Como é que a gente vai rastrear o objeto? Por isso que o nome do programa é Tracker. Você vem aqui em Novo, cria uma nova trajetória, você vem aqui em Ponto de Massa, clica aqui e você tem o ponto A. Se você clicou no ponto A, você vai ver que tem várias opções. Eu simplesmente não vou mexer em nenhuma delas para iniciar. Aqui já vai gerar um sistema de coordenadas, a x, y e o tempo. X, y já vai ter em metros, já está calibrado, porque você tem uma régua de calibração. E aí eu vou ampliar um pouquinho aqui, vamos ver. Está vendo aqui? Eu tenho esse centro aqui, ó. Então eu vou apertar Shift e vou marcar esse ponto. Ele já pula automaticamente para o outro ponto. Repara, tempo zero dá posição x e posição y. Vou lá, eu acho que é aqui o ponto, eu aperto Shift e dou um clique no mouse. Aperto Shift, dou um clique no mouse. Ele já passa para o outro frame. Clique. Clique. Shift. Clique. Shift, clique. Shift, clique.
Pronto. Está pronta a minha videoanálise. Como é que apareceram esses riscos aqui? É só você vir aqui. Ó. Ao lado da lupa tem essa opção. O que, que aparece aqui? Ou você deixa todos os traços, ou muitos traços, que ainda continua tendo tudo, alguns traços, então ele só mostra os três ou quatro últimos, ou você bota sem traços, os pontos desaparecem. Então, vou deixar todos. Aqui, o que, que tem? Aqui são os números, está vendo? Quando você clica, aparece o número e desaparece o número. Então, se você quer deixar o número para a gente poder... E a gente está usando isso, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, qual ponto você marcou. Exibir ou esconder trajetória. Se você clicar aqui, some essa risco. Se você clicar, volta, aparece o risco. Então, eu uso, né? Eu não uso o restante, eu acho que não vou ficar trabalhando em todos os vetores, acho que não há necessidade nesse momento. Isso é o básico para fazer a videoanálise. Se você quiser, daqui para frente, acho que aí todo mundo já viu, né? Como é que você anda com o sistema de coordenadas? Por exemplo, a gente pode botar o sistema de coordenadas aqui perto do zero e pode alinhar os eixos X com a primeira parte da trajetória. Como é que você faz isso? Você bota aqui, por exemplo, 10 graus, tirou o eixo, né, um pouco, 20 graus, 30 graus, bom, 35 graus, quase, né? 36 graus. Olha, é razoável. Então, você tem aí, pelo menos, a primeira parte do movimento até mais ou menos o número 5, 0 a 5. Esse movimento pode ser analisado como movimento trilimiforme. Daqui para frente, eu acho que todo mundo já viu, porque a gente acabou já de comentar como é que analisa, como é que você vai analisando. Por exemplo, nesse caso em particular, a gente sabe que esse objeto, eu vou voltar aqui, e vou passar quadro a quadro. Ele segue uma linha reta, praticamente, movimento trilimiforme, até mais ou menos o 6. Dali para frente, ele muda. Então, eu diria o seguinte, com segurança, até o 5. Então, o que a gente pode fazer? A gente pode vir aqui e analisar só até o 5. E daí fazer o que a gente já mostrou aqui, que é calcular a velocidade a partir da análise. Você clicar com o botão direito aqui e até analisar, dali seguir. Eu não vou fazer aqui, porque eu acho que isso todo mundo já entendeu. Esses são os primeiros passos de videoanálise. Se você fizer isso, vai ter a velocidade antes da colisão. Mas falar, ah, mas eu queria ter a velocidade depois da colisão. Você pode fazer, é salvar essa videoanálise, aí você vem em arquivo, salvar como, aí tem arquivo tracker, né? Aí você muda aqui o nome e salva. Eu não vou fazer isso agora, mas isso é o que você pode fazer. E aí, você salvando isso, você fala assim, segunda parte, você salvou como primeira parte, você traz seu sistema de coordenadas, por exemplo, próximo do 7. Porque você já sabe que o objeto, entre os 6 e depois do 7, ele já colidiu e segue uma nova trajetória. Como é que você faz isso? Você vai ter que mudar o ângulo. Bom, a gente já viu que a gente tem que colocar o ângulo em 36 graus em relação ao horizontal que ele tinha padrão, por exemplo. Agora eu tenho que reduzir. Então eu vou para, sei lá, 26. Não, é pouco. Vou botar, então, 21. Quase. 19. 18. 17. 16. Está razoável. Vamos dizer que seja 16. Né? Então, a gente reduziu aí 16 graus em relação aos 36 anteriores. Eu diria que a gente tem uma inclinação em relação ao primeiro, né? Houve um desvio aí de aproximadamente 20 graus da direção inicial. E, a partir daqui, eu posso também ir me analisar e só fazer a análise do ponto 7, 8, 9, 10 e 11. Alguma dúvida até aqui? Não sei se alguém tem alguma dúvida, alguém falou alguma coisa. Acho que até não. O Delton agradeceu, você é um ótimo professor, muito obrigado. Ele tinha pedido. Ah, tá bom. Depois é só brincar com o gráfico, né? O gráfico, você tem a opção de fazer uns fits, né?
Isso. Tem tudo. E assim, é um mundo. A vida análise é um mundo. Você pode ficar ali fazendo várias medidas, puxando coisas, gráficos. Tem várias ferramentas, tem muita coisa, né? Fancy, o cara fica ali, vou fazer, agora vou fazer como fotografia, e tem que ficar legal, aí eu vou fazer análise, quero mostrar aos professores. Entendeu? O Leonardo está pedindo para mostrar depois o dele da roda, só que ele está sem áudio, mas ele pode escrever. Pode mostrar. Vou promover aqui. Aí você, Francisco, vai dizendo aí como é que está o chat dele. Vou ver. Assim, a videoanálise é um mundo. O que você precisa saber é a base da técnica, né? Fazer uma filmagem razoável, uma videoanálise simples, e a partir daí, claro, né? E ter um conteúdo de física bom para investigar. Né? Precisa estar com a física em dia para investigar o que você está querendo. Inclusive ligar com a realidade, com o modelo teórico que você quer ensinar para o seu estudante. Ou que você quer aprender também, às vezes tem um modelo que você quer aprender, você quer fazer essa continha. Pronto, já. Aí só você dá o. Tem esse share screen. Compartilhar pode ser a janela do seu computador mesmo. Aí estamos, deixa eu ver. Estamos vendo a janela. Ok. Ah, ele fez a última análise lá, dá para ver a cicloide. Ah, é verdade. Dá para ver a cicloide no ponto lilás, roxo, não sei. Uhum. Olha que legal. É o único ponto que dá para ver a cicloide. Tá legal, bacana. Tá bem bacana. Você consegue passar para o sistema de coordenadas lá do centro? Do centro? Não aí, lá no coordenada, lá em cima. Mais para cima, coordenadas. Onde está escrito coordenadas. Isso. Quadro de referência. Isso. Vai para a massa, acho que é a A, não é? A do centro? Isso, clica aí. Acho que o A não está exatamente no centro, não. Acho que ele não marcou. Ah, não. Você não fez a videoanálise do centro? Nossa. Não, né? Ele ficou com, acho que ele respondeu com o mouse não. Mas... Não fez. Você fez a videoanálise dos dois pontos e... Mas não fez a videoanálise do centro, né? Já a resposta dele com o mouse, acho que é não. E se você fizesse a videoanálise do centro, você poderia passar para onde é quadro de referência e para o ponto. Aliás, faz o seguinte, roda o vídeo com esse ponto aí. Roda o vídeo. Volta. Isso. Roda o vídeo. Olha o que acontece com o sistema de coordenadas. Ele está acompanhando um ponto da roda, está vendo? Ele está vendo o mundo em relação a esse ponto. Se você tivesse feito, você pode fazer, criar a massa D e analisar o centro da roda e depois passar para o centro da roda. Aí você vai ver tudo que a gente fez aqui, que a Nathalie fez, que o outro rapaz fez, que eu não lembro o nome também, que eles fizeram. Entendi? Isso. É isso aí. Se você fizer, você tem um ponto a mais do que eles, você tem um ponto da borda. Esse ponto vai te dar a cicloide. Já dá para ver a forma da cicloide aí. Dá até para você botar, acho que é C no laboratório, para o referencial padrão, né? E botar X por isso, senão vai dar para ver, né? Tá ótimo. Dá para ver o pedaço da cicloide. Você fez a escala, Leonardo? Você botou a escala correta, o diâmetro da roda? Nossa. Esqueceu? Ok, não pode, né? Bom, pelo menos pode, você pode ver as variáveis angulares, mas você precisa fazer isso. Mas você viu, né? Você viu na discussão. É só fazer. A escala 58 centímetros é o diâmetro da roda. Usa lá no início do vídeo e marca o diâmetro verticalmente como 58 centímetros. No caso aí, se você está usando em metros, é 0,58 metros. Isso.
Ah, não, aí você marcou outro ponto, eu acho. Não, não, você tá com shift, alguma coisa assim? Não, vai para régua. Para do lado, isso, clica, novo, isso, bastão de medição. Aí clica embaixo, shift, clica, vai para cima, clica. Isso, agora vai lá em cima, isso. Agora você clica na fita ali, ó. Tá vendo 250 lá embaixo? Clica aí. É só colocar. É 0,58. Isso. Agora está tudo escalonado para isso. Agora as velocidades que você vai obter, a régua fica ali parada. Depois, se você quiser tirar, você tira. Que legal. Tá? Agora você tem tudo. Se você fizer a vídeo, cria um ponto D, vai para o centro e analisa o centro. Depois passa para o referencial do centro. Você vai ver tudo como um círculo, como você viu no início da videoanálise. Beleza. Beleza. Ótimo. Beleza. Daria, acho que até para, não sei se, pensando assim, se você escolher um referencial num ponto assim da borda e analisar assim em relação a esse. Se você analisar a borda em relação ao centro, você vê um círculo. É. Não, não o centro, assim. Se você botar, por exemplo, um referencial na borda, assim, na borda da roda, você olhar, uhum, por exemplo, um outro ponto... É... Isso, se você olhar o ponto central, você vê um círculo. Você vê um círculo. Você vê um círculo. É o mesmo processo. Isso é legal, é. Ou é, até ele também pode dá para fazer isso. Ele pode passar para o centro para ver o restante e pode passar para qualquer outro ponto. Ele vai ver um círculo. Daria até e o que também... não vê um círculo, ele vê a chamada, aquela coisa que em astronomia o pessoal via, que eram aqueles epiciclos. Ah, é verdade, Daria. Pra... Inclusive, você até me despertou agora, se o pessoal quisesse ensinar epiciclo, pode ensinar pela roda. Né? Que era como se o centro fosse o Sol, um dos pontos fosse a Terra e os outros planetas. E aí você, em relação à Terra... É legal, olha. É, daria para ver se daria para ver os epiciclos, né? É. Tá cheio de ideia, Francisco. Não, essa ideia eu nem tive agora, não. É, você pega o Sol, do centro é o Sol, e aí você pega os planetas, e aí, em relação a um deles, você pega a Terra e analisa o sistema planetário todo ali. Também dá. Daria fazer tipo um modelinho assim, com os planetinhas na roda, o nosso modelo do sistema solar, né? E ver os epiciclos. Em relação ao padrão, fosse o Sol se movendo na galáxia. Aí você vê os epiciclos. É, daria para ver os epiciclos. Acho que daria também, inclusive, se você botar tipo referencial na roda, daria para ver, assim, se você medisse, visse a curva, né, e medisse a aceleração, daria até para ter noção, acho que da, por exemplo, da força não inercial. Uhum. Por exemplo, várias situações interessantes para investigar. Sim. E que são boas para dar aula. Se você quer dar uma aula sobre alguma coisa, pode fazer isso. Interessante. Bom, chegamos lá, né? Batemos no relógio. Pois é, como é que alguém... vocês estão? Tem mais dúvida? Se tiver dúvida, é só falar. A gente fica aí e tira. Nada? Bom, então amanhã, o que precisa para amanhã é que vocês façam uma filmagem por conta própria e façam uma videoanálise. Tem que ter uma proposta. O que eu quero fazer? Eu quero fazer a videoanálise de alguma coisa. O que eu quero investigar? Qualitativo, quantitativo, o que eu quero ver? Tem que pensar na escala, na filmagem, em todas as dicas que eu dei. Então, amanhã, o que vocês precisam fazer é mostrar, né, uns para os outros e para a gente, se vocês aprenderam a usar o programa e fazer por conta própria uma filmagem e uma videoanálise. E se fizer isso, resolvido, o curso tá feito. Aí amanhã, conforme a gente vai tirando dúvida do que pode ser melhorado, é para que sexta-feira finalize. Não, meu trabalho está finalizado, finalizamos com isso aqui. E na manhã eu vou dar uma dica de como a gente pegar, por exemplo, existem situações... em que você está filmando alguma coisa, sei lá, na praia e tal, e aí você não tem tripé, não tem nada, você fala, não, mas eu quero filmar assim mesmo. Aí você bota lá a sua câmera,
segura. É claro que quando você filma por um tempo, a sua câmera faz esse movimento, dá uma pequena tremida. Se as tremidas forem pequenas, existe uma maneira de corrigir. Né? É um ponto a mais para ser feito, mas amanhã eu falo sobre isso. Tá bom? Ok. Então, fechamos. Então, se, caso ninguém tenha mais dúvidas, só lembrando... Ah, não, aqui tem uma dúvida aqui. Ó. Mais material. O tracker tem algum recurso para ajustar o ajuste manual? Não entendi. Na lateral. Qual? Ah, no caso da para. Aquele exemplo da Flamengo, você está falando do caso que eu falei do bondinho, pão de açúcar? É esse? Então, esse caso do bondinho, do pão de açúcar, você, é o que eu falei, você está numa posição para você falar assim, não, eu queria filmar paralelo ao pão de açúcar. Ou você está um champanhe numa lancha, se põe lá, e certamente você não vai querer fazer isso, vai fazer outra coisa. Ou então você faz, você filma, que você tem uma filmagem lateral, você tem uma projeção dessa filmagem, então a velocidade que você mede não é a velocidade do bondinho, mas é uma componente de velocidade. E se você for no Google Maps e você olhar a enseada da Bahia, onde você está, traçar uma reta e essa reta do bondinho, você vai consegue pelo Google Maps medir o ângulo e o que você mediu na videoanálise, você faz cosseno teta disso. E aí você consegue o valor. Você não corrige a filmagem, você interpreta o resultado. E aí é a hora que o programa, você não pode ficar dependente do programa. Você está fazendo física por conta própria e o programa é só um auxiliar seu. Ele não resolve o teu problema. Ajuste, não é um ajuste manual no sentido que você não faz um ajuste no vídeo. Isso não é um ajuste manual. Isso é uma consideração física que você tem que fazer depois de coletar seu dado no tracker. Agora, existe no tracker, se você for no manual investigar, existe, inclusive lá, se você ficar catucando, existe uma maneira de você distorcer o vídeo e trazer o vídeo para o lugar. Fica essas coisas, mas existe essa possibilidade. Porque são todas possibilidades de vídeo. Você tem essas matrizes de rotação de vídeo e tudo mais. Eu não sou um cara que vou atrás dessas coisas. Tento fazer diferente um pouquinho, eu gosto de fazer a continha ali, o vídeo está certinho, fiz a continha. Eu fiquei curioso, fiz a medida assim mesmo. Depois fui no Google Maps, tirei lá o ângulo, falei, esse ângulo é mais ou menos tanto. Aí fiz, multipliquei na mão, uma caneta, fui na página do bondinho e vi se a velocidade estava perto. Mais ou menos, tá bom. Então, essa é a ideia. Mas dizer que o ajuste é manual, não tem muito ajuste. Às vezes você tira uma medida, e aí você compara essa componente que você mediu com a componente real do bondinho, vê se está batendo. Nesse caso, eu não fiz ajuste, né? Eu só comparei uma medida por uma componente dela. Tá bom? Beleza. Mais alguém com dúvida, pergunta? Só assim, enquanto, não sei se alguém tem mais alguma dúvida, pode fazer. Só lembrando, hoje, então, à tarde, a próxima atividade é às 16h, né? Que é o Física para Todos, no canal do YouTube do CBPF, né? Então, se eu não me engano, o professor Arthur hoje vai ser relatividade, né? Deve ser alguma coisa relativa. Física de partículas, relatividade e inteligência artificial, né? Se eu não me engano. Deve ter umas palestras aqui no CBPF, aqui não, né? No CBPF tem um professor, deve ser o professor Clécio que tem, ele inclusive vai dar um curso semana que vem, né, na escola sobre redes neurais, ou seja, ele tem muita pesquisa em inteligência artificial, né? E também aqui no CBPF tem muita pesquisa de relatividade, cosmologia, acho que vai ser legal. Eu não sei o que eles estão preparando para a tarde, mas com certeza vai ser interessante. Então, só lembrando, 16h no YouTube. Beleza. Então, acho que se ninguém tem mais
Dúvidas, a gente pode, acho que, encerrar por aqui, né? Continuamos amanhã de manhã. Ok. Obrigado. Valeu, Lucas, valeu. Então, vamos encerrar? Acho que a gente pode fechar, então, né? Pode, pode. Então, até amanhã, professor. Até, até amanhã, tchau, até tchau. Amanhã, pessoal. Tchau. Tchau, tchau. Então, Luiz, pode, acho que já pode encerrar a transmissão. Obrigado.